Boa tarde, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais uma capacitação oferecida pela Biblioteca Universitária. E o tema de hoje, então, é como e onde publicar artigos científicos com as bibliotecárias Marcela e Letícia. Vocês estão me ouvindo, pessoal? Tá tudo bem com o som? A gente vai esperar mais uns minutinhos para iniciar a apresentação, mas se estiverem me ouvindo, deem um feedback nos comentários, no chat ali no YouTube. Tá certo? Bom, eu já vou passando uns recados, depois eu repito esses recados novamente, mas em relação ao certificado, durante a apresentação, nós colocaremos no chat ali no YouTube um formulário. Então, vocês têm que preencher esse formulário para ter direito ao certificado. Até mesmo quem já realizou a inscrição, tá certo? Se vocês querem se apresentar aí no chat, no YouTube, dizer de que universidade, de que cidade, podem ficar à vontade. Ontem nós tivemos uma capacitação sobre citações e referências, inclusive já está salvo no nosso canal aqui no YouTube. Então, quem tiver interesse pode acessar. Foi muito bacana, foi uma capacitação muito produtiva. Ficamos 2 horas. E hoje nós estamos, então, com essa temática de artigos científicos. Muito interessante, ainda mais para quem está na pós-graduação, alunos de mestrado, doutorado, né? Que muitas vezes tem a necessidade de publicar artigos durante o seu processo de formação. Então, 14 horas e 1 minutos, boa tarde, Brasil! Vamos iniciar mais uma capacitação oferecida pela Biblioteca Universitária. E eu, Orestes, serei o mediador dessa capacitação. O tema de hoje é como e onde publicar artigos científicos com as bibliotecárias Letícia e Marcela. Bom, pessoal, como eu falei anteriormente, durante a apresentação nós informaremos no chat, aí no YouTube, um formulário para vocês preencherem. Com esse formulário, vocês conseguem ter direito ao certificado. Então, mesmo quem já realizou a inscrição, preencha esse formulário. Então, agora eu passo a palavra para as ministrantes dessa capacitação. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Sejam todos bem-vindos. É um prazer tê-los aqui conosco em mais uma capacitação. Bom, eu sou a Letícia Lázari, sou bibliotecária da UDESC, formada em Biblioteconomia pela UDESC também e mestre em gestão de unidades de informação. Passar para minha colega, Marcela. Olá, olá. Sou Marcela, então, Raia de Souza, sou bibliotecária da UDESC, trabalho com os periódicos científicos da instituição e sou bibliotecária pela UFSC, me formei por lá, e mestre em Ciência da Informação pela UFSC também. Bom, gente, vamos começar a nossa capacitação de mais uma da nossa série PU Capacita, que vocês podem acompanhar as divulgações no nosso Instagram, no site da biblioteca, udesc.br/BU, onde vocês podem ver toda a nossa agenda de capacitações. Ainda temos algumas por vir. Nós vamos fechar a câmera agora, vamos para não sobrecarregar a transmissão para o YouTube, já que vocês já conheceram nossos rostinhos. E vamos dar início, então, à capacitação. Bom, como e onde publicar artigos científicos? O que a gente vai ver na apresentação de hoje? Então, nós vamos focar, vamos começar a apresentação falando sobre a NBR 6022, que é a NBR, que é de artigos científicos. Então, ela vai falar sobre a estrutura do artigo e a sua apresentação gráfica. Então, a primeira parte da capacitação que eu vou ministrar vai ser sobre esse assunto.
A segunda parte da capacitação, ela vai ser ministrada pela Marcela e ela vai ter um enfoque nos critérios para a escolha do periódico científico para submissão. Ou seja, como é que depois que o artigo estiver pronto, como que eu escolho qual periódico científico fazer essa publicação? Qual publicar? Então, a primeira pergunta que a gente traz para vocês é por que publicar? Mas por que raios que eu tenho que escrever artigos científicos na minha vida acadêmica, né? Então, eu trouxe aqui uma paráfrase do Meadows 99, que vai trazer um pouquinho dessa explicação. Então, ele vai trazer o seguinte. Tão vital como a pesquisa é a divulgação de seus resultados para análise e aceitação junto à comunidade de especialistas. Então, olha, vejam só, análise e aceitação. É por meio deste debate que a ciência é construída, num incessante ciclo de proposições, questionamentos, validações que retroalimentam o processo de descobrimento científico. Então, assim, o trabalho que qualquer pesquisa científica que vocês forem realizar, ela precisa ser validada pelos seus pares. Ela precisa ser validada pela comunidade de especialistas. Por quê? Para ver se aquele conhecimento realmente foi construído com base numa metodologia adequada, que partiu de premissas adequadas também, se os objetivos estão alinhados com o seu problema, com os seus métodos. Enfim, é uma validação realmente, é uma verificação da validade daquele conteúdo, daquele conhecimento, daquele resultado que foi produzido através da pesquisa científica. Então, mas Letícia, o que que é um artigo científico? Então, um artigo científico, ele vai ser exatamente esse documento que vai apresentar, ele vai compilar e apresentar os resultados de estudos e pesquisas científicas. Então, ele é um trabalho científico, mas em uma dimensão e um conteúdo reduzido. Então, nós temos lá teses, dissertações, TCCs, que são trabalhos mais extensos, né, que vão detalhar melhor a pesquisa, como ela foi feita, como ela foi embasada. O artigo científico, ele é basicamente isso, mas em um formato menor. E como a partir da união desses vários artigos, a gente compõe um periódico científico, que é o que a Marcela vai falar depois, porque tão importante quanto a gente fazer uma pesquisa, trabalhar os seus resultados, escrevê-los, detalhá-los, escrever o artigo, é também fazer a sua publicação em um periódico científico. Um periódico em que o seu trabalho vai ser analisado e avaliado pelos especialistas da área. Certo? Tá. Ok, Letícia, mas e como é que... qual é a origem de um artigo científico? De onde que ele surge, né? Vou sentar aqui no meu computador e vou psicografar o artigo. Ah, bem que poderia ser, né? É o nosso sonho. Mas não é bem assim. Então, o artigo científico, ele tem a sua origem em as suas principais origens em algumas situações. Por exemplo, projetos de pesquisa. Se você participa de um projeto de iniciação científica ou um grupo de pesquisa, normalmente vocês vão desenvolver ali projetos de pesquisa. E esses projetos, eles muito possivelmente vão gerar artigos científicos. Esses artigos são os artigos que serão enviados para publicação. Outra forma de se dar origem, de que um artigo científico tem origem, é de trabalhos de conclusão de cursos, TCCs, dissertações ou teses. Muitas vezes, a dissertação e a tese pode gerar, inclusive, mais do que um artigo. Então, como são assuntos mais aprofundados, mais abrangentes, eles podem, sim, gerar artigo, mais do que um artigo dos seus trabalhos finais. Outra possibilidade é quando você participa de disciplinas, de cursos de mestrado e de doutorado, normalmente, e que também, ao final da disciplina, o professor cobra como exigência a escrita de um artigo científico. Em alguns casos, esses artigos gerados dessas disciplinas também podem ser aproveitados e serem submetidos a periódicos científicos. Certo? Então, esses são algumas das hipóteses. E, claro, pode existir outras, mas essas são as principais que a gente traz aqui para vocês. Lembrando que, se vocês tiverem alguma pergunta, podem deixando no chat do YouTube, que depois o Orestes vai repassar para a gente. Tá, Letícia, então eu já sei por que eu tenho que publicar, eu já sei
o que é um artigo, eu já sei como, de onde que ele surge, mas e aí, para onde que eu começo, né? De onde que eu começo essa escrita desse artigo? Se quando eu abro um periódico, eu vejo um formato de documento. Eu abro outro periódico, tem outro formato. Eu abro outro periódico, o formato também é diferente. E aí eu fico totalmente perdida, porque cada um usa um formato que não conversa entre si. Mas, daí por onde que a gente começa, né? A gente recomenda que a gente comece pela norma da MNT. Amada por um, odiada por outros. A norma da BNT, ela é um documento muito bom para nos orientar nessa questão do formato do artigo. Muitas vezes, as revistas, o que elas fazem? Elas usam a estrutura de trabalho que é apresentada pela NBR e muda a formatação, muda a apresentação gráfica. Então, por isso que nós resolvemos fazer aqui a esmiuçar a estrutura proposta pela norma, porque normalmente ela vai ser a estrutura que todos os periódicos vão utilizar. Vão ter variações? Sim, pode ter alguma variação ou outra, mas a estrutura básica normalmente é a mesma. Para quem é professor, técnico, aluno da UDESC, vocês conseguem acessar todas as normas da BNT de casa. Então, aqui embaixo da apresentação, eu deixei aqui o link para o tutorial. E depois a Luísa, que está lá monitorando o nosso chat no YouTube, ela vai colocar para vocês também o link do tutorial para ver como acessar essas normas técnicas. É bem simplesinho, não tem mistério nenhum. Então, vamos começar a falar sobre a estrutura do artigo, que é apresentada pela NBR de artigo científico. Vocês vejam que eu falo rápido, né? Pessoal, Orestes, chame atenção se eu estiver falando muito rápido e ninguém estiver entendendo nada. Então, aqui vamos falar da estrutura do artigo científico. Então, a estrutura é dividida em três partes. Os elementos pré-textuais, os elementos textuais e os elementos pós-textuais. Para quem já está familiarizado com a estrutura de trabalho científico, que a norma da BNT também define, vocês já vão estar acostumados com esses três elementos. Então, estar familiarizados, porque eles são bem parecidos, mas com algumas diferenças. Então, a estrutura dos elementos pré-textuais, eles vão trazer o quê? Eles vão trazer uma apresentação do teu artigo. Ele é como se fosse a folha de rosto do seu trabalho acadêmico, mas num formato diferente. Então, você vai ter aqui o título do artigo, os autores, o resumo e as palavras-chave. Vocês podem observar que alguns elementos são opcionais, que são aqueles relacionados aos elementos em outro idioma. Mas como a gente busca hoje, na maioria dos periódicos científicos, buscam um alcance maior, buscam uma internacionalização, então a maioria deles já não deixa muito como elemento opcional. Normalmente já está presente como elemento obrigatório também. Título, então. Vamos começar pelo começo, né? Então, para vocês, eu pergunto para vocês, o que é um bom título? Essa pergunta também foi feita pelo Robert Day, que eu usei como referência nessa capacitação. E ele fala o quê? O que é um bom título? Ele define como um bom título aquele que tem o menor número possível de palavras que descrevem adequadamente o conteúdo de um artigo. Então, assim, aquela vai ser ali o essencial, aquelas palavras que realmente vão te dizer, vão apresentar para o teu leitor sobre o que você está falando, né? E uma dica boa para essa questão do título é que a gente defina o título após a escrita do artigo completo. Aí vocês podem me dizer assim, ai Letícia, mas eu gosto de, quando eu começo a escrever, já colocar um título, que daí eu já vou me orientando por ali, parece que é quase um ritual, né? Vou lá, coloco meu título, porque a primeira palavra é sempre mais difícil, e se a gente começa pelo título, fica mais fácil, né? Mas então, a ideia é o seguinte, não tem problema você começar escrevendo pelo título, mas é importantíssimo que você revise isso no final dos escritos do documento. Por quê? Vai escrevendo um artigo, pode ser que lá no meio você leia um artigo de outro autor, você leia um outro trabalho e você tem um insight.
E pode ser que lá no meio do artigo você mude um pouco a direção dele, você mude um pouco os caminhos que você tinha planejado seguir. Por isso que é importante que ao final você volte para o título e faça assim, ok, ele continua falando o que esse trabalho vai tratar? Ele continua sendo adequado para esse trabalho? Teria alguma outra descrição que seria mais apropriada? Né? Então, acho que isso é importante. Outra coisa importante é que vocês, que o título seja objetivo, claro e direto. Que não contenha palavras vazias e desnecessárias. Mas, Letícia, o que são essas palavras vazias e desnecessárias? O que é ser objetivo, direto, claro? Né? Eu vou trazer um exemplo para vocês. Trouxe, né? Puxei a sardinha para o meu lado, trouxe na minha área de atuação, que é na biblioteconomia, mas vocês podem muito bem aplicar em suas próprias áreas do conhecimento. Então, eu trouxe aqui um primeiro exemplo. Estudo sobre o serviço de referência em unidades de informação da região sul do Brasil. Um enfoque nos serviços online. É aquele título que tu começa a ler, chega no final, tu já nem lembra o que ele está falando, né? Então, assim, o que seriam essas palavras vazias? Estudo sobre o... Se eu estou falando que isso aqui é um artigo, e o objetivo do artigo é trazer resultados de pesquisa, então é meio óbvio, né, que é um estudo. Então, será que essa palavra estudo sobre o é necessária? Eu, particularmente, acho que não. Então, vamos retirá-lo dali. Outra questão. Unidades de informação. Para quem não é da área da biblioteconomia, unidade de informação é um conceito bem abrangente que vai conter ali nele vários tipos de bibliotecas, por exemplo. Biblioteca universitária, biblioteca escolar, biblioteca municipal, biblioteca pública, enfim, vários. E o objetivo do título do artigo é ser o quê? É ser direto. É que a pessoa leia o título e saiba do que você está falando. Então, eu, por exemplo, acho que melhor do que unidade de informação seja eu falar exatamente da minha população. Porque eu não vou pesquisar aqui nesse artigo todas as unidades de informação. Eu vou pesquisar as bibliotecas universitárias. Então, por que não já colocar isso no título? Para que quando a pessoa leia, ela já tenha essa percepção do que realmente eu estou falando. Né? Então, por fim, ficaria da seguinte forma. Serviço de referência online em bibliotecas universitárias da região sul do Brasil. Pode ser que algumas áreas do conhecimento não precise se colocar no título a região em que foi pesquisado. Mas, por exemplo, a nossa colega Marcela, que está aqui ministrando junto comigo a capacitação, ela também é formada em História. E na área de História, é importante que se tenha no título o período histórico e o local que foi feita a pesquisa. Então, assim, isso não é uma regra definitiva, né? Eu acho que, assim, cada área do conhecimento tem as suas nuances, tem as suas diferenças, né? Importante que vocês também busquem conhecer na área de vocês, junto com os professores, o que é comum, qual é a melhor prática, né? Aqui eu só trouxe um exemplo mesmo para ilustrar o que eu estava falando sobre ser um título direto, objetivo e claro, né? Então, acho que espero que tenha dado para entender a mensagem. Sobre os autores. Então, logo após o título, nós vamos só trazer os autores do trabalho. Os autores, nos artigos científicos, eles são apresentados na ordem direta. O que é a ordem direta? Nome e sobrenome. Então, Letícia Lázari, Marcela Reinhardt de Souza, Orestes Trevisol Neto. Então, sempre na ordem direta. E a disposição. Isso aqui não é muito comum. É uma discussão eterna na academia, mas a disposição ela tem basicamente duas possibilidades. Caso os autores tenham contribuído igualmente para a construção daquele trabalho, você pode apresentá-los na ordem alfabética. Então, Letícia Lázari, Marcela Reinhardt. Vamos supor agora que esse artigo ele é oriundo da tese de doutorado da Marcela. E eu, a Letícia, é orientadora. Então, a gente vai colocar primeiro o nome da Marcela e depois o nome do orientador. Por quê? Porque a pessoa que escreveu a tese foi a Marcela. Então, ela que tem a maior contribuição naquele trabalho. Então, tem essas duas formas de fazer essa disposição dos nomes. Parece uma coisa tranquila, mas já presenciei muitas brigas por conta disso. Muitas discussões.
Outra questão dos novos autores é que você deve colocar, a norma sugere, recomenda, que você coloque uma nota de rodapé em cada autor, apresentando um breve currículo dos autores. Então, eu vou colocar lá uma nota de rodapé no nome da Marcela, falando que ela é bibliotecária, mestre em ciência da informação, tararara. Enfim, se é bibliotecária, mestre em gestão de unidades de informação e né? Todo um breve currículo de uma, duas linhas sobre aqueles autores. Isso é quando o artigo é para ser publicado em um periódico. Caso você seja aluno da UDESC e caso o seu curso exija como trabalho final um artigo científico, a gente recomenda que vocês coloquem duas notas de rodapé. A primeira nota de rodapé, que vai no nome do autor principal, vai ter as informações de para qual curso aquele trabalho foi apresentado. Então, assim, o trabalho foi apresentado para obtenção do grau de especialista no curso tal, na instituição tal e no ano tal. Essa nota de rodapé que vai no nome do autor principal. E no nome do orientador, você vai colocar uma nota de rodapé informando que aquela pessoa é o orientador ou é o co-orientador do seu trabalho. Agora, outra parte importante da parte pré-textual é o resumo. O resumo, ele tem uma norma específica para ele, que é uma exibido, né? Uma norma só para o resumo, que é a norma 6028 de 2003. Essa norma, ela vai apresentar em duas páginas, é uma norma super curtinha, né? Bem que todas poderiam ser assim, né? Mas não são. E ela vai trazer ali, basicamente, o que deve conter no resumo e qual é o seu formato, qual a sua apresentação gráfica. Então, o conteúdo, o resumo vai apresentar como conteúdo o objetivo do trabalho, o método, os resultados e as considerações finais. Mas, but, porém, todavia, com algumas restrições. Ele é escrito em um único parágrafo, e com um limite de 250 palavras. Então, vocês têm que colocar todo esse conteúdo, que é super resumido, é claro, dentro dessas 250 palavras. Então, por isso, é importante que vocês façam um resumo muito objetivo, que vocês escrevam um resumo com... Sabe aquelas ideias que a gente colocou lá no título? Sem palavras vazias? Então, é basicamente isso também. De forma objetiva, de forma clara, o resumo segue quase as mesmas dicas, tá? Então, assim, inclua apenas informações que estejam no artigo. Não vem trazer para o artigo para o resumo coisas que não estão no texto, informações que você nem chegou a ver. Eles precisam ser fiéis, né? O resumo, ele tem que ser fiel ao conteúdo do artigo, assim como o título. Não queremos nada de sensacionalismo por aqui. Utilize a voz ativa e direta. Então, o artigo aborda, conclui, né? Seja sempre direto na sua fala. Utilize orações curtas e objetivas. Então, esse artigo, objetiva, ponto. Conclui, ponto, né? Vai falando, faz frases curtas e objetivas para que seja mais fácil também, que facilite, que seja uma leitura mais fluida também. Não faça citações, né? Não é o objetivo do resumo trazer citações. Isso aí a gente vai deixar lá para o referencial teórico. Aqui é importante que você use as suas próprias palavras. Escreva um resumo após a conclusão da escrita dos elementos textuais. Acho que o resumo muito mais importante ainda do que o título é que você adote essa prática. Que depois que o trabalho esteja pronto, você escreva o resumo. Até porque, se vocês forem fazer o teste, vocês vão ver que é muito mais fácil fazer o resumo depois que o artigo está pronto. Porque você já escreveu o artigo. Então, fica muito mais a visualização fica muito melhor depois que você conclui o trabalho, né? E, como a gente comentou anteriormente, como a maioria dos periódicos está exigindo o resumo em outra língua, o resumo, o título e as palavras-chave, lembre-se que a gente não recomenda que vocês utilizem o Google Tradutor para esse fim. Por quê? Quando a gente está falando de artigo científico, a gente está falando de muitos termos, conceitos, de jargões,
que são específicos daquelas áreas, né? E nem sempre, ou quase nunca, a tradução do jargão ele é feito de forma literal. Então, o Google vai traduzir literalmente aquele termo. Mas, quando você for buscar aquele termo em inglês, ele não vai estar falando da mesma coisa que você. Porque a sua área não adota aquela forma de tradução. A tradução não é aquela, certo? Então, por isso que é importante você sempre passar por uma pessoa que já tem um domínio de inglês, que já, né, que seja tradutor, né, se possível, para que ele consiga fazer essa tradução de forma mais adequada, coerente. Lembre-se que todo artigo que vocês escreverem vai ficar para a posteridade, depois não tem como alterar. Então, é bom a gente sempre tomar esse cuidado na hora que está escrevendo. A última parte dos elementos pré-textuais são as palavras-chave. As palavras-chave, elas são apresentadas logo após o resumo. Vocês podem, não sei se vocês estão conseguindo ver aqui no modelinho que eu coloquei aqui para vocês. Ele vem após o resumo e ele vai ser precedido do termo palavras-chave, dois pontos, e elas são separadas entre si por um ponto final. A recomendação é que a gente mencione de 3 a 5 palavras-chave por artigo. Muitas vezes, né, quando a gente vai escrever o resumo e as palavras-chave, a gente já está de saco cheio. Né? Mas né? A gente está lá depois que fez a pesquisa, fez toda a tabulação dos dados, fez as análises, escreveu o artigo. Aí, a última coisa que a gente vai fazer é o resumo e as palavras-chave. E aí, muitas vezes, a gente pode pensar, tô cansado, acaba não dando muita atenção para isso, né? E aí que vocês se enganam, porque quando vocês forem lá em uma base de dados, lembre-se de vocês lá numa pesquisa, fui lá numa base de dados fazer uma busca para escrever meu artigo. Vocês buscam pelo quê? Vocês buscam pela palavra-chave. Vocês buscam pelas palavras que estão no resumo. Vocês buscam pelas palavras que estão no título. Por isso que é importante a gente de pensar em quais palavras realmente definem o nosso trabalho. De que forma que ele seria melhor recuperado nas bases de dados, né? Então, se eu colocar tal palavra-chave aqui, ele vai ser bem recuperado, né? Então, a gente tem que sempre lembrar disso, que a gente escreve um artigo para ele ser visualizado, né? Para ele ter um alcance maior. Então, é importante que a gente pense em como vai ser feita, como vai ser dada a recuperação dessa informação posteriormente, quando ele estiver lá no publicado no artigo, no periódico, e sendo recuperado pelas bases de dados. Orestes, você tem alguma pergunta dessa parte? Sim, chegou uma pergunta. Como escolher as palavras-chave? Uso as mesmas palavras do título? Qual é a ordem das palavras? Alfabética ou por relevância no trabalho, no artigo? Então, as palavras-chave, como eu falei agora, não necessariamente ela tem que estar no título, não necessariamente ela tem que estar no resumo, né? Mas, na maioria das vezes, elas estão, mas não é uma obrigação. É importante que você pense realmente em quais palavras que vão descrever o seu trabalho. Qual é o assunto principal do teu trabalho. Sobre a questão da apresentação, se em ordem de relevância, em ordem alfabética, não tem muita importância essa apresentação, porque a recuperação depois vai ser da mesma forma, independente de qual está vindo primeiro e qual está vindo posteriormente. Então, só tome um cuidado realmente de pensar o que vai descrever. E, se possível, escrever sempre em... Cada área é diferente, né? Mas normalmente a gente adota elas no singular, as palavras, tá? Para melhorar, para facilitar a busca depois nas bases de dados também. Uma boa dica é vocês procurarem isso nas bases de dados, né? As palavras que vocês forem utilizar, testem antes nas bases de dados das suas áreas de conhecimento para ver o que eles recuperam, que também ajuda a ter uma noção de se a palavra é adequada, se não é. Mas também, assim, não vou só colocar a palavra que recupera muita coisa. Eu tenho que lembrar que as palavras têm que estar relacionadas ao teu conteúdo, né? Sem fazer propaganda enganosa aqui nessa parte. Principalmente porque a maior parte dos artigos científicos nunca vai ser lida completamente. Ou poucas vezes vai ser lida completamente, né? Porque quando a gente faz um levantamento bibliográfico, o que a gente lê principalmente? Título,
resumo e palavra-chave. Se a gente vê que né, nesses elementos a gente tem um interesse no artigo, vai fazer a gente ler, aí a gente passa para o artigo completo. Mas a maioria das pessoas, a maioria dos artigos acaba sendo lidos principalmente essas partes introdutórias. Por isso, muito importante a gente prestar atenção nelas, não deixar elas de lado. Se temos mais perguntas, mas antes eu queria só fazer um complemento, posso? Claro! Uma dica é usar palavras específicas, né? Ser bem específico no uso das palavras, não usar palavras muito genéricas, pois como você falou mesmo, a gente localiza os artigos científicos nas bases de dados por meio de buscas, né? Buscas por assunto. Então, a gente vai pesquisar por palavras. E também é verificar quais são os termos que são mais utilizados em trabalhos que tratem do mesmo assunto. Quais são os termos que estão sendo utilizados pelos meus colegas nos trabalhos deles. Bom, agora eu vou passar para as perguntas. Posso usar palavras compostas? Pode usar palavras compostas. Se essa palavra descreve teu trabalho, se é uma palavra que é costumeiramente utilizada na tua área para descrever aquele assunto, pode ser utilizado sim. A Andrea Santos, ela comenta, um ex-professor meu não indica usar as palavras do título, porque limita a busca. Eu acho que é mais um comentário, né? Temos mais perguntas. É. Alessandra Neis. Palavras-chave diferentes que não estão no título ou resumo aumentam a chance do artigo ser encontrado nas buscas? Tá, eu acho que a gente tem que ter uma coisa clara em mente. Aqui, a gente não é também só focar nas buscas, né? A gente tem que focar no que descreve o teu artigo. A gente tem que ser fiel primeiramente a isso. Se as palavras que estão nas tuas palavras-chave vão ser as mesmas que estão no título, é porque provavelmente são as palavras que vão descrevê-lo, né? A gente não tem que pensar só na recuperação, né? A gente tem que ter um combo, né? Recuperação e ser fiel ao conteúdo do artigo. Porque também não adianta, por exemplo, vamos supor, quando você vai lá numa base de dados, você tem a opção de buscar só pelo título. E aí, se a pessoa buscar só pelo título, ela vai buscar aquelas palavras. Se ela buscar só pelas palavras-chave, e você não tiver colocado porque ela já estava no título, então ela também não vai recuperar. Então, antes, mais importante de que qualquer outra coisa, é que a gente coloque realmente os principais assuntos do nosso trabalho nessas palavras, tá? Não fiquem atentos para essa questão de, ah, está no título, não pode estar nas palavras-chave, eu acho que isso não é tão relevante neste momento. Mais alguma, Orestes? Tem mais uma pergunta, mas eu acho que já foi respondida, da Clarice. E palavra composta, é interessante colocar nas palavras-chave? Você já respondeu anteriormente, né? Uhum, isso. Então são essas, por enquanto. Então tá, vamos lá. Então, a segunda parte da estrutura do artigo é a estrutura, são os elementos textuais. Então, é o grosso do artigo, né? É a parte da introdução, do desenvolvimento e das considerações finais. A introdução, o que ela vai trazer? Ela vai trazer a contextualização do teu trabalho, o problema, né? Qual foi a origem daquela pesquisa, né? De onde ele se originou, a tua pergunta de pesquisa. Normalmente, ela é feita em forma de pergunta, mas não obrigatoriamente, né? Vai trazer o objetivo da tua pesquisa e a justificativa, né? Quais as contribuições que esse teu trabalho está trazendo para questões pessoais, profissionais, para a sua área do conhecimento, né? Então, vai trazer um pouquinho dessas partes. Quem já escreveu um TCC, quem já escreveu uma dissertação, uma tese, normalmente a introdução ela é subdividida, né? Nesses tipos de trabalhos. Mas aqui no artigo científico, isso não acontece. A gente tem um capítulo único que vai trazer todos esses conteúdos. Então, aqui, quando a gente tem subdivisões, primeira subdivisão vai ser objetivo, depois vai ser objetivos específicos, depois problema, justificativo, enfim. Eu não sei se eu acho mais fácil de organizar quando elas estão nessas subdivisões. Aqui, então, a gente tem esse desafio, que é criar um bloco único
um único capítulo que vai trazer todas as ideias concatenadas. Então, a gente tem que prestar atenção, tomar cuidado, para ir se ligando uma coisa na outra, certo? É um desafio, mas é a forma como se apresenta o artigo científico. Outra pergunta que costuma aparecer é se a gente pode colocar conceitos e definições na introdução. A gente tem que lembrar que o referencial teórico ele vai aparecer lá no desenvolvimento, né? Não aqui na introdução. Mas a gente também, nada impede que você traga aqui algum conceito que seja importante para o seu trabalho. Por exemplo, na hora que eu estou contextualizando, pode ser que realmente seja necessário eu trazer algum conceito, alguma definição de algum autor, para que as pessoas, para que o leitor, quando ele estiver fazendo essa leitura desse artigo, ele consiga entender o que eu estou propondo, ele consiga entender. Então, assim, se for importante para a compreensão e para a leitura daquele artigo, eu não vejo problema nenhum em colocar uma citação ou outra na introdução. Mas, lembrando sempre que não é o objetivo de fazer um referencial teórico aqui nessa parte. O desenvolvimento. Então, o desenvolvimento, ele é a parte onde a gente vai descrever o referencial teórico. Então, um breve referencial teórico, lembrando, porque como a gente está acostumado a com dissertações, com teses, que a gente tem espaço para florear, para colocar bastante conceito, bastante conteúdos. Diferente desses tipos de trabalhos científicos, o artigo ele é um pouco mais resumido, um pouco mais enxuto, né? Então, você vai trazer aqui, não vai trazer aqui todo o teu referencial teórico da tese, tu vai trazer aqui um recorte do que você acha que é importante para o leitor, enquanto ele estiver lendo o seu artigo, para ele fazer ter essa compreensão do conteúdo. Né? Então, acho que isso é uma parte importante de ser destacado. Após o referencial teórico, a gente vai trazer então os procedimentos metodológicos. Qual o método que eu vou utilizar para aquela pesquisa? Qual a ferramenta? Qual o instrumento de pesquisa? Qual é o tipo de pesquisa que eu estou desenvolvendo? Então, esse é o capítulo com esse tipo de conteúdo. Logo após os procedimentos metodológicos, eu vou trazer os resultados e as discussões desses resultados. Então, eu vou apenas descrever ali o que que eu observei, né? O que que foi obtido a partir da aplicação da minha metodologia e para alcance dos meus objetivos. E, diferente da introdução, o desenvolvimento é sim subdividido em sessões, tá? Então, o desenvolvimento ele vai ter subseções, vai ter outros capítulos dentro dele. Eu trouxe aqui um exemplo de como mais ou menos ficaria a ideia desse desenvolvimento, né? Então, a gente, diferente da introdução e das considerações finais, que a gente adota esses nomes para os capítulos, o desenvolvimento a gente normalmente não chama de desenvolvimento. A gente vai chamar vai colocar ali os títulos do conteúdo em si. Então, por exemplo, eu não vou colocar aqui referencial teórico. Eu vou falar sobre o que que eu estou tratando naquele capítulo. Então, eu vou começar com o referencial. Vocês podem ver aqui que o 2, o 2.1 e o 2.2, eles são referencial teórico, mas eles estão já trazendo nos seus títulos o conteúdo daquele capítulo, né? Existem várias formas de fazer, né, essa referencial teórico. Eu posso colocar do mais genérico para o mais específico, como eu fiz aqui, como eu poderia ter colocado serviço de referência online, ter retirado o item 2 e ter deixado somente os outros dois itens. E aí eles ficariam como capítulos principais. Então, seria 2, serviço de referência online, 3, serviço de referência em bibliotecas universitárias. Certo? Então, aqui a dica importante é: não precisa utilizar no título o título desenvolvimento e nem o título referencial teórico. Você já pode ir direto para o assunto do trabalho. Então, no capítulo 3 seriam os procedimentos metodológicos e no capítulo 4 os resultados e discussões. Certo? Então, essa aqui é uma ideia de estrutura, é claro que vocês podem fazer variações, vocês podem ver em outros periódicos vários exemplos de como aplicar adotar, né, essa estrutura de artigo científico. Nas considerações finais, então, eu vou trazer. O que eu vou fazer nas considerações finais? Eu vou responder aos objetivos iniciais. Então, eu tenho lá um objetivo que eu apresentei na minha introdução. Aqui eu vou discorrer sobre: eu alcancei aquele objetivo? O
que eu alcancei? O que, que eu concluí a partir daquele objetivo que eu alcancei? Ou, ah, não, eu não alcancei, o resultado foi o oposto do que eu imaginava, do que é a minha hipótese inicial. Enfim, aqui eu vou fazer essa discussão sobre essas questões de alcance ou não dos objetivos iniciais. Vou apresentar quais as conclusões que eu obtive com o desenvolvimento do trabalho, e eu posso também recomendar estudos futuros, né? Porque, às vezes, eu estou ali lendo um autor, estou fazendo, lendo as minhas referências bibliográficas ali, ou estou fazendo minha pesquisa, e eu, tive um insight, eu acho que essa pesquisa poderia ser complementada com uma outra sobre tal assunto, ou com, utilizando esse viés, ou utilizando outra metodologia, enfim, eu posso seguir aqui nas considerações, dar essas recomendações, certo? Então, também é uma possibilidade. Eu trouxe aqui, tem um canal no YouTube que é do professor Volpato, e ele traz muitas dicas legais sobre a construção de artigo científico, inclusive, depois vão ficar nas referências dessa apresentação. E eu gostei muito de um exemplo que ele utilizou, porque às vezes a gente acaba, eu não sei se vocês já tiveram essa experiência, mas às vezes a gente acaba ficando confuso quando a gente vai escrever os resultados e depois as considerações, porque parece que é a mesma coisa, né? Eu já tive essa impressão de, nossa, mas o que eu vou escrever na conclusão agora, se eu já falei tudo em resultados? Mas a gente tem que entender que é um viés diferente, né? Quando a gente está falando sobre os resultados, a gente está descrevendo o que observamos, né? Então, eu estou descrevendo, no exemplo aqui, os fumantes apresentaram maior incidência de câncer do que os não fumantes. Eu estou falando no passado, eles apresentaram, eu observei que eles apresentaram. Na minha pesquisa, eu observei que eles apresentaram. Quando eu vou para as considerações finais, eu vou utilizar a seguinte frase: o fumo favorece o câncer. Então, é uma conclusão. Na primeira, vocês podem ver que ela tem uma interpretação mais de observação. E na segunda, ela tem uma ideia de conclusão. No passado, primeiro, e no presente, as conclusões. Tá? Então, é uma ideia interessante para vocês terem essa diferenciação entre os resultados e as considerações finais. Bom, então, sobre os elementos pós-textuais, que é a parte final do artigo. Então, eu vou ter aqui as referências, o glossário, o apêndice, anexo e os agradecimentos. Vocês observem que apenas o primeiro item, que é referências, é que é obrigatório. Realmente, não é muito comum a gente ver os outros itens em artigos científicos, mas eles, sim, são permitidos, certo? Sobre as referências, as referências, elas também têm uma NBR exclusiva para elas, que é a NBR 6023 de 2018, que foi atualizada, então, recentemente. E o que é importante a gente saber das referências? Tem muita coisa importante para saber, por isso. Eu só vou trazer uma aqui para vocês, que é: referencie apenas as obras que você citou no seu trabalho. Quando a gente está começando a graduação, a gente acha que quando a gente vai fazer o primeiro trabalho acadêmico, né, da faculdade, nossa, eu vou ter que colocar aqui todas as referências de todos os livros, de todos os artigos que eu li nesse trabalho, porque o professor vai achar o máximo que eu li tudo isso, e eu vou tirar um 10, com certeza, né? E aí, qual não é a sua surpresa quando chega a correção do trabalho e tá cheio de riscos, porque não era para ter aquelas citações? Por quê? Porque a gente tem que referenciar apenas o que a gente citou no trabalho. O objetivo das referências não é trazer tudo que tu leu. Senão, a gente teria que ter uma tese só de referências, né? O objetivo é que você dê créditos para os autores que você citou no teu artigo, certo? É para que você não incorra em plágio, né? É uma das principais ferramentas contra o plágio, é a questão das citações e das referências. Então, isso é um item bem importante, é importante que vocês tenham isso em mente. Aproveitando, já que a gente está falando sobre isso, ontem, como o Orestes falou, a gente teve uma capacitação sobre citações e referências. Ela está salva no nosso canal do YouTube, então eu recomendo que depois dessa capacitação vocês assistam também. E também temos uma capacitação sobre plágio acadêmico, que também é bem importante para quem está entrando nessa área da pesquisa.
E também está no canal do YouTube. Letícia, podemos... Então, oi. Podemos passar para as perguntas? Oi? Podemos passar para as perguntas? Temos várias. Ah, eu tenho... Essa aqui é meu último slide. Eu posso finalizar ele, daí a gente passa para as perguntas? Pode ser? Então, assim, algumas dicas gerais. Coloque-se sempre no lugar do leitor. Essa frase, essa dica, eu recebi de um professor, professor José Cláudio, na primeira disciplina que eu fiz do mestrado. E eu acho que ela é muito importante. Quando a gente está escrevendo um artigo, a gente tem que lembrar que nós não estamos escrevendo para nós, nós estamos escrevendo para o outro, para outras pessoas lerem. E é muito importante que a gente saiba quem é esse nosso leitor. Para quem que a gente está escrevendo esse artigo? Por quê? Às vezes eu estou escrevendo meu artigo e eu estou na minha introdução. E eu vou direto falando coisas específicas, né, detalhadas, sobre o assunto, né, bem lá, bem aprofundadas. Isso que nem todas as pessoas têm esse conhecimento tão específico daquela área. Então, às vezes, é importante você trazer antes um conceito, né? Então, por isso que é importante a gente se colocar no lugar do leitor. Para a gente entender o que a gente precisa apresentar, que tipo de conteúdo, qual formato, que conceitos a gente precisa apresentar, né? E também, seguindo essa ideia, uma dica é que vocês criem uma linha lógica na sua escrita, né? Então, pense no seu leitor, como você levaria ele de uma forma que ele consiga entender o teu trajeto? Como que você descreveria esse teu trajeto nessa tua pesquisa, né? Para que ele seja uma leitura linear, uma leitura lógica, né? Que a pessoa consiga ir construindo na sua mente como você chegou naquele resultado. Então, seja objetivo, seja direto, o artigo ele é um documento mais enxuto, então vamos tentar manter esse objetivo dele. Utilize citações que realmente sejam importantes. E quando você realmente precisar utilizar citações, e claro, utilizem, é uma ferramenta muito importante no trabalho acadêmico, opte pelas citações indiretas, certo? Ah, Letícia, mas eu não posso usar a citação direta? Claro que pode. Sem dúvida alguma, você pode usar a citação direta. Que é aquela, a citação direta, para quem não sabe, é as palavras do autor, né? Só que assim, quando você for utilizar uma citação direta, lembre-se sempre de fazer uma discussão com aquela citação. Não simplesmente jogue ela ali no meio do texto, né? Ela tem que ter uma função naquele documento. Então é importante que vocês coloquem a citação e vocês conversem com o autor, né? Vão conversando no teu texto com o autor para dizer o que você achou importante. Por que você trouxe aquela citação para o teu trabalho, né? Isso é importante, que não seja uma coxa de retalhos, né? Que seja realmente um texto coeso, construído de forma lógica. Outra pergunta que costuma surgir é número de páginas. Quantas páginas tem que ter meu artigo? E aí eu vou ter que te dizer que depende. Depende muito. Quando você está fazendo o trabalho de uma disciplina, normalmente o professor vai te dizer, olha, é tantas páginas. Quando você está escrevendo um artigo para um periódico, normalmente cada periódico define o número de páginas. Então, vocês vão ter que ir lá nas diretrizes desse periódico para verificar quantas páginas é o limite ou é o recomendado pelo periódico científico. De modo geral, mais ou menos de 10 a 20 páginas, certo? Além disso, cada revista pode ter suas próprias regras de apresentação, né? Então, isso que eu apresentei para vocês, ela é a estrutura, né? Estrutura básica de um artigo. Mas pode ser que as regras mudem, por exemplo, a letra, o tamanho da letra, qual a fonte, né? Qual o espaçamento, qual a forma de se apresentar. Isso pode variar de revista para revista. E depois a Marcela vai falar um pouquinho mais sobre essa questão. Orestes, quiser passar para as perguntas? Temos várias. Então, eu acredito que você já respondeu a pergunta do Janaildo. Quais as estratégias que deixam o artigo mais atrativo? Acho que essas são algumas dicas que você acabou de falar. No entanto, eu acho que essa pergunta ela é bem complexa, e como você mesmo citou antes, o professor Gilson Volpato, vale a pena a leitura dos livros dele. Tá, Janaildo? E eu me atrevo a dizer que o começo de um artigo ser interessante é o assunto e a qualidade da pesquisa.
Tu quer responder essa pergunta, Letícia? Eu acho que assim, tem uma coisa que é bem importante a gente ter em mente, que tudo depende muito da área que você atua, né? Eu sei que cada área tem uma características diferentes da escrita, características diferentes no, na sua estrutura, assim, né, de conteúdo. Mas eu acho que uma coisa que é... Essas dicas que eu acabei de falar são bem importantes. O que torna um artigo atrativo é você pensar no seu leitor. Para quem que eu estou escrevendo esse artigo? Né? Qual a linguagem que eu vou utilizar? Hoje em dia, eu estava... Nas minhas pesquisas, estava vendo que tem uma discussão da... De como que eu escrevo, né? Se eu escrevo na terceira pessoa ou se eu escrevo em primeira pessoa, né? Se eu faço uma escrita pessoal ou impessoal. Eu sempre tive orientações na graduação para ter uma escrita mais impessoal. Então, apresenta-se, conclui-se, né? Eu nunca poderia colocar concluir, né? Apresentei, né? Então, isso varia muito de área para área. No Brasil, tem muito ainda essa cultura da impessoalidade. Mas fora, a gente tem muito visto muito o contrário, que as pessoas buscam muito a pessoalidade, colocar que você concluiu, que você fez a pesquisa, né? Então, isso que é importante a gente ter essas nuances, entender, conhecer bem a nossa área e conhecer bem para quem que a gente está escrevendo aquele artigo. E assim, eu acho que o principal é leia muito os artigos da tua área, treine muito a escrita, porque não é a parte de mágica. A gente vai adquirindo essas habilidades com o tempo, né? Então, não vai ter nenhum milagre, não tem nenhuma dica mágica, né? A dica mágica realmente é leia muito como a tua área escreve, como a tua área produz, que automaticamente você vai conseguir ter uma visão melhor e ter uma prática, uma habilidade melhor na escrita também. E é isso, Orestes, se quiser complementar. Eu acho que está ótima a resposta, perfeita. O Antônio faz uma pergunta: os resultados e as discussões devem necessariamente estar separados, subdivididos? Então, não, Antônio, não precisa. Como eu mostrei ali para vocês, a NBR, ela apresenta ali o conteúdo como se fosse separado, né? Resultados, depois discussões. Mas no exemplo que eu dei, deixa eu até voltar aqui. Ó, no exemplo que eu dei, o resultado de discussões está no mesmo capítulo. Eu particularmente prefiro, porque senão fica tudo muito subdividido, acaba perdendo um pouco a lógica. Mas é uma opção tua. Tá? Eu gosto de fazer no mesmo capítulo, mas aí você pode ver o que fica melhor no seu trabalho, né? Cada trabalho tem um pouco de características diferentes, né? A Clarice faz uma pergunta que eu acredito que já foi respondida. Em toda essa sequência de escrita, é errado colocar as referências? Como você mesmo apresentou, Letícia, as referências são elemento pós-textual, né? Então vão no final do trabalho. Isso, as referências vão no final do trabalho, depois das considerações, né? Então, depois das considerações, eu vou ter o referencial teórico que eu utilizei na minha pesquisa. O Neri faz o seguinte comentário. Hoje há uma certa resistência em colocar no final do trabalho considerações finais, pois um artigo, dissertação, nunca tem uma conclusão final, pois sempre surge algo novo. Como proceder? Eu acho que ele está querendo dizer entre O usar título, né? considerações finais ou conclusão. Então, é uma discussão que também eu acho que não tem um consenso, né, Orestes? Depende, assim, olha, uma coisa que eu recomendo fortemente é que vocês pesquisem o que é utilizado na área de vocês, né? Na minha área, o pessoal, as professores recomendam utilizar considerações finais, mas eu até vi alguma coisa na área das exatas, que é bem comum utilizar conclusões. Inclusive, se não me engano, na NBR, na norma, ele traz conclusões. Então, assim, uma boa dica é: olhe como é adotado na sua área do conhecimento e fale com o seu orientador, né? Se o orientador diz que é para colocar conclusões, tu coloca conclusões. Se é considerações, você coloca considerações, tá? Então, não tem um consenso. Infelizmente, não vou poder te dizer o que que é certo e o que que é errado, tá? Perfeito. A Marquene pergunta: o estado da arte viria na introdução ou no desenvolvimento? Eu acho que essa
Estado de arte. Tu quer comentar mais sobre isso, Letícia? Se quiser falar, pode falar. Não, eu ia dizer que é, o estado da arte é praticamente um tipo de revisão, né? Então, se é uma revisão, se for uma revisão, iria na fundamentação teórica. Isso, então, essa questão é seguinte, se for uma revisão bibliográfica, vamos falar que você está escrevendo um artigo, um estudo bibliométrico, né? Ou é uma revisão realmente daquele assunto, a tudo que foi escrito nos últimos 20 anos sobre competência e informação. Aí a estrutura muda um pouco, né? Pode ser que às vezes você acaba colocando o procedimento metodológico logo após a introdução, porque como é uma revisão bibliográfica, o teu resultado vai ser a própria revisão, né? Então, vão ser os conceitos, vai ser como se fosse teu referencial teórico, ele é o resultado da pesquisa. Então, pode sim ter alguma inversão nessa estrutura do desenvolvimento, o que eu propus aqui é só uma proposta, né? Mas pode sim ter, por exemplo, você vai colocar a introdução, aí você vai trazer teus procedimentos metodológicos, que é sobre a revisão bibliográfica, e depois colocar toda a revisão, né? Colocar todo o seu resultado, que no caso é o teu levantamento bibliográfico, né? O teu estado da arte. Não sei se era isso também que ela estava perguntando. Bom, se ficou uma dúvida, ela pode fazer a pergunta novamente, né? Isso. A Daniela pergunta: a contextualização da instituição onde será realizada a pesquisa deve vir antes ou depois dos objetivos e justificativa? Olha, então, você pode mencionar que essa pesquisa vai ser feita nessa universidade, ou, por exemplo, se for em uma universidade, você pode colocar na própria procedimento metodológico, né? Tu pode colocar na tua, no teu universo de pesquisa, né? Tu vai descrever ali qual que é o universo, qual que é a instituição que você fez essa pesquisa. Você pode colocar ali, mas se você também achar interessante, você pode colocar um capítulo, né? Se for assim, muito focado naquela instituição, ou se você achar relevante, você pode incluir uma fala, um capítulo sobre ela no teu referencial teórico, né? Mas eu acho que nos procedimentos metodológicos já estaria de bom tamanho. O Lucas tem uma pergunta bem recorrente. Qual revista vocês indicam para graduandos publicar artigos? Boa parte das revistas pedem que tenha assinatura de um mestrando ou doutorando para que o artigo seja publicado. Então, isso é bem comum mesmo. Eu vou te sugerir, Orestes, que tu deixe para o final essa pergunta, porque a Marcela vai falar sobre isso depois da minha fala. E aí acho que ela vai conseguir te responder melhor do que eu. Pode ser? Então, Lucas, fique atento à fala da Marcela. Isso, se quiser, eu até posso dar uma palhinha já agora sobre isso rapidamente, sem atropelar. Pode. Existem, sim, periódicos que publicam artigos de pessoas que têm apenas graduação ou que são graduandos, mas você vai ter que fazer uma busca para encontrar, porque vai depender de cada área. Tem áreas que estão parando de exigir que tenha-se autores com doutorado, com mestrado, mas tem outras revistas que seguem com essa exigência. Então, não dá para eu te dizer aqui, ó, essa e essa e essa você pode submeter, porque vai depender da sua área, você vai ter que fazer uma busca. Existem sim, só que são menores as opções. Posso fazer um adendo, Marcela? Claro, pode sim. Ah, depende muito do foco, né, de cada revista. Por exemplo, na nossa área, nós temos uma revista que tem um viés mais profissional. Então, para ela, não é tão interessante que o autor seja mestre ou doutor. O interessante é a divulgação de pesquisas. Então, depende muito, como a Marcela falou, da área de conhecimento. E esses critérios vão estar indicados lá em cada revista, coisas que a Marcela vai abordar daqui para frente. Vamos passar para mais uma pergunta? O que devemos levar mais em consideração na escolha de uma revista? O fator de impacto ou o QuADS? Eu acho que você pode responder essa, Marcela, ou a Letícia quer responder. Posso falar, se quiser. Então, gente, essa pergunta, ela
É muito difícil. Última pergunta, e assim vai existir uma resposta para ela. Porque o fator de impacto é uma avaliação de uma empresa, é da Web of Science, né? Da Clarivate, que tem o Web of Science. Que, então, eles têm algumas, não são todas as revistas de todas as áreas que estão lá no Web of Science. Então, nem são todas as revistas que vão ter fator de impacto. Não são todas as revistas que vão ter autores que citaram artigos publicados nela e que foram publicados pela Web of Science. É uma empresa, lembrando isso. Então, ela tem interesses por trás, certo? Então, o fator de impacto, ele não é... ele é importante, ele é considerado, né, relevante no mundo da comunicação científica, mas a gente deve se questionar. Para mim, para o meu artigo, para a minha pesquisa, é o fator de impacto que é relevante? É isso que importa? E aí depois lá na frente eu vou falar algumas opções de coisas para você considerar, né, na hora de escolher. E o PAIS é uma avaliação nacional, que na verdade ela não é uma avaliação de periódicos científicos, também vou falar mais para frente, ela é uma avaliação, faz parte da nota para avaliar programas de pós-graduação. Então é uma pergunta bem difícil de responder. Vou me intrometer nessa discussão, porque eu acho ela muito interessante. Posso, Marcela? Sim, ela é uma discussão que daria uma capacitação só para ela. É interessante porque, de novo, a gente vai entrar naquela discussão. Depende muito da área de conhecimento. Por exemplo, tem áreas de conhecimento que elas têm uma presença, uma inserção forte na Web of Science. Então, lá no documento de área, né, da CAPES, nos critérios que determinam o Qualis da revista, eles vão dizer se eles vão usar o fator de impacto como um critério ou não. Então, o Qualis a gente pensa como um indicador nacional, que é como a Marcela comentou, ele está muito mais voltado para a avaliação dos programas de pós-graduação. São coisas bem complexas e que geram muita discussão e que a Marcela vai discutir mais à frente com vocês. Mas, assim, é interessante essa pergunta. Bom, o Rafael, ele pergunta, é correto pôr a citação direta no início e final de um parágrafo? Bom, então, Rafael, né? Rafael, ontem a gente teve uma capacitação só sobre citação e referência, que foi bem legal. Inclusive, recomendo que você assista para tirar essas dúvidas. Mas, respondendo a sua pergunta, não é incorreto, tá? Se você for colocar uma citação direta, por exemplo, se for menos de 3 linhas, então você vai incluir no teu próprio parágrafo, é bom que você inicie com alguma contextualização. Ah, pode ser, inclusive, bem simples. Segundo o autor fulano de tal, coloca aspas e coloca a citação direta com menos de 3 linhas, certo? Então, você pode fazer assim uma conversa. E depois, quando ele terminar a citação, você continua com as suas palavras, explicando ou fazendo um paralelo dessa citação com o teu artigo, certo? Se for uma citação direta com mais de 3 linhas, que é aquela que a gente coloca com recuo no texto, não é bom que você comece o capítulo com uma citação, né, direta desse formato. Então, é importante que você faça uma introdução, que você faça, né, uma conversa com aquele autor, com aquela, apresente uma introduçãozinha daquele assunto antes de colocar a citação direta, tá? Não sei se respondi. Vamos para a pergunta do Neri. Por que algumas revistas, em caso de não aceite do artigo, fazem uma análise e te devolvem, outras simplesmente informam que não foi aceito? Posso responder essa? Com certeza. Então, é que os processos de avaliação são muito específicos de cada revista. Cada uma vai ter ali o seu processo, tá? E depois lá na frente eu vou falar um pouquinho sobre o fluxo editorial. Então, eu te perguntaria, Neri, se você recebeu uma devolução de rejeição de um artigo, de um não aceite, né? Em que momento? Antes da avaliação pelos pares ou depois? Porque se foi antes da avaliação pelos pares, pode ser que o editor rejeitou o seu artigo porque ele não estava dentro do foco e escopo da revista. Claro, que é muito mais delicado da parte do editor ele dizer por quê, né? Porque o autor vai daí poder ajustar, se ele for submeter em outra revista, enfim. Claro que o feedback, o que tem que melhorar no artigo, é extremamente importante.
Mas pode acontecer isso, né? Pode ser que ele tenha sido rejeitado logo no início. As argumentações dos avaliadores para rejeição são muito importantes de estarem bem claras, né? Para que você entenda, para que esteja bem transparente por que o seu artigo não foi aceito. Então, por isso que a maior parte dos periódicos vão sim te colocar os pareceres daqueles avaliadores que indicaram a rejeição do seu artigo. Mas pode acontecer de vir só uma rejeição e não ter mais explicações, e você pode mandar um e-mail para o editor questionando nesse caso. Certo, obrigado pela resposta, Marcela, muito esclarecedora. Bom, a Ariane, ela faz a seguinte pergunta: e as notas de rodapé no artigo, são viáveis? Sim, as notas de rodapé podem ser perfeitamente utilizadas no artigo científico, não tem problema nenhum, Ariane. A Daiane faz a seguinte pergunta: eu preciso estar vinculada a algum programa de pós-graduação, projeto de pesquisa para publicar um artigo? Eu acho que ela quis. Desculpa, eu li errado. Eu preciso estar vinculada a algum programa, projeto de pesquisa para publicar um artigo? Então, eu acho que é aquilo que a gente comentou antes, né? Esses são os canais mais comuns para se escrever um artigo, né? Mas não quer dizer que você precisa estar vinculado a algum deles para escrevê-los, tá? Como a Marcela comentou antes, é comum que alguns periódicos exijam que tenha um mestre ou pelo menos um doutor como coautor para aceite desse artigo nas suas revistas, né? Mas não é uma regra. Tem revistas que também aceitam, mesmo você não estando vinculado, né? Mesmo você não estando em nenhuma instituição de ensino. Então, não é uma regra fechada e rígida. Bom, temos uma pergunta do Antônio. Artigo com coautoria, professor doutor, são mais aceitos do que artigos individuais na hora da aceitação ou não na revista científica? Quer responder essa, Marcela? Posso responder sim. Então, novamente, vamos ver se o periódico exige que tenha um doutor. Então, sim, né? No caso, vai ser mais aceito. Se não houver a exigência, isso não vai ser necessariamente um critério, porque se a avaliação for às cegas, os avaliadores não sabem quem são os autores. Então, os avaliadores não sabem se aquele artigo foi escrito por um doutor, por um mestre, por quem quer que seja. Então, ele vai avaliar, é óbvio, o conteúdo do artigo, né? O quanto esse artigo é relevante para ser publicado naquele periódico. Claro, o que pode acontecer é o editor. O editor, ele pode rejeitar e mandar para avaliação, se ele não quiser que o artigo não tenha, um artigo sem um doutor publicando, enfim. Mas não é isso que vai definir de fato, né, se o seu artigo é bom ou não é bom. Exato, mas é óbvio, né, que se ele escreveu em colaboração com o professor, é interessante que coloque e é bom para o programa também, né? O programa que fica chateado se não colocar o nome do professor. É, isso daí acontece. Às vezes, alguns alunos de mestrado, doutorado, meio que são obrigados, entre aspas, né, a publicar junto com seus orientadores. Fica meio feio publicar com outra pessoa ou sem o seu orientador, né? Mas aí são nuances aí da academia, né? Bom, o Luiz faz a seguinte São pergunta. estimulados. Boa. O Luiz faz a seguinte pergunta: a última classificação Qualis é datada de quando? Opa, ela é de 2016. A que está publicada é no quadriênio, de 2012 a 2016. Veja que nós estamos em 2020, né? Mas está prestes a sair mais uma, né, Marcela? Só ano que vem. Ah, tá. Bom, a Leila pergunta o seguinte: pode ter citação na conclusão? Então, eu estou até vendo aqui que a Clarice mandou uma pergunta, que ela falou que ela gostaria de estender para todas as partes do resumo, se pode haver referência em todo o conteúdo do trabalho. Então, como eu falei, em algumas partes, no resumo não vai citação, tá? No resumo não se coloca citação.
Na introdução, se coloca se for extremamente necessário. Por exemplo, se você tem um conceito muito importante para o meu artigo e que eu preciso trazer aqui nessa parte inicial para contextualizar o meu trabalho. Eu posso colocar? Posso, não tem problema. No trabalho, de forma geral, no texto corrido, vocês podem usar e abusar das citações, mas, né, daquele jeito que eu falei, sempre pensando na leitura do documento, na escrita do documento coeso, não fazer uma coisa de retalhos, né, até porque a gente não quer saber a opinião só dos outros autores, a gente quer também saber a tua opinião, né, o que, que você estudou, o que, que você compreendeu daquele assunto. E nas conclusões, não é comum, a gente não vai, não é a parte onde a gente vai ter como foco, né, as citações, mas a gente pode sim colocar, porque, por exemplo, vamos supor que a tua conclusão vai ao encontro de algum autor que falou a mesma coisa, né, ou reforçou uma consideração que já foi alcançada em outro artigo, enfim, tem como colocar sim. Não é para encher de citação e encher de nessa parte da conclusão, mas você pode sim colocar uma citação ou outra na tua conclusão. Inclusive, eu acho que eu utilizei na minha dissertação. O John faz a seguinte pergunta. Quando o periódico esquece o nome de um autor, qual o procedimento a ser feito? Vamos lá. Eu já assumi que eu ia responder essa, né? Nem perguntei. Gente, você já sabe que é contigo mesmo essa parte. O que que acontece? A lógica mais adequada, antes de um artigo ir para o ar, é que ele passe por uma leitura de provas, que o autor, todos os autores, leiam o artigo e verifiquem que está tudo ok, né? E que alguém lá do periódico também faça uma leitura final para ver se está tudo certo. E nesse momento, já vai se verificar nome, sobrenome dos autores, todos os dados institucionais, número do ORCID, se tiver, etc. E aí já é para ir publicado certinho. Mas vamos supor que não aconteceu isso e esqueceram de colocar realmente o nome de um autor. Aí você vai ter que comunicar ao editor dessa revista, solicitar para fazer esse ajuste, né? Ele vai ter que fazer e ele vai ter que publicar uma errata. Provavelmente ali, aí depende da forma que essa revista ela é publicada, ou se é na próxima edição, junto ao artigo, enfim, ela vai ter que colocar uma errata, porque algumas pessoas podem já ter utilizado o seu artigo antes, faltando aquele nome daquele autor, né? Então, daí tem que conversar com o editor para que se faça esse ajuste. Ficou claro? Sim. Claro. Bom, a Claire pergunta, como poderemos mudar esse panorama quando há diversos autores no artigo? Não há um limite, eu acho que ela está querendo perguntar se não há um limite de autores em um artigo. Acho que não, né, Marcela? Acho que depende da área. Não, depende da área, por exemplo, em áreas do design, engenharia, que às vezes são experimentos e saúde, experimentos longos, né, feitos por uma equipe grande num laboratório, você vai ter. Existe sim caso de 200 autores até num artigo, sabe? Não é tão comum, porque, claro, depende da área. Na ciência da informação seria estranho, dependendo da pesquisa. Mas é isso, vai depender muito da área e da pesquisa, né? A comissão da integridade de atividade científica do CNPq, eu acho que ela traz uma linha norteadora, que é autor quem realmente contribuiu na elaboração da pesquisa, do documento. Então, não é para colocar em tese autores, pessoas que contribuíram, emprestaram um equipamento para o desenvolvimento da pesquisa, pessoas que apenas coletaram dados, mas sim quem trabalhou no artigo mesmo, né? Então, tem que tomar esse cuidado. E também tem que verificar que existe uma indicação agora da contribuição de autoria também, que alguns periódicos utilizam, que é deixar bem claro, descrever dentre os autores, por exemplo, vamos supor que são 10 autores, quem fez o quê? E existe uma lista dessas contribuições. Quem fez a revisão ortográfica pode estar lá, e aí vai estar claro que aquela pessoa participou nesta etapa, e entre tantas outras etapas, né? Também é uma alternativa para quando tem muitos autores.
Bom, finalmente terminamos as Isso. perguntas. Eu vou, Orestes, só passar os próximos dois slides. Eu vou passar só mais dois slides, então, só para finalizar essa parte, e depois a gente entra já na parte da Marcela. Então, finalizando essa parte da estrutura, vocês podem estar se perguntando, né? Mas, poxa, BU, vocês podiam mandar um modelo para a gente, né? E o que vocês não pedem que a gente não faz, né? Então, lá no site da Biblioteca Universitária, a Luísa vai colocar ali no chat o link para a gente. Então, vai ter aqui, ó, um modelo de um artigo de periódico, certo? Que é com base nessa apresentação que eu fiz para vocês, é com base na NBR, de artigos científicos. E ela vai estar aqui, ó, um formato bem bonitinho, já formatado, com as orientações sobre como escrever o seu artigo. Então, paginado, o título e o idioma, o nome dos orientadores, do autor e orientador, resumo, palavra-chave, introdução, desenvolvimento, referências, notas de rodapé. Então, já está lá no site da biblioteca, vocês podem consultar, baixá-lo e já aproveitar e já começar a escrever os seus artigos, tá? Bom, gente, da minha parte é isso. Passo para a Marcela. Eu vou lembrar o pessoal de preencher o formulário que está sendo colocado no chat ali no canal para a geração dos certificados. Então, mesmo quem fez são, deve preencher esse formulário para gerar certificado. Ótimo. Antes de entrar nessa parte, né, de selecionar ali os nossos periódicos, continuando ali a resposta da questão da contribuição de autoria, eu peguei um exemplo aqui de um periódico da área da ciência da informação, a Encontros Bíblia, que está utilizando essa definição, né? Está utilizando essa informação no periódico, ali no PDF mesmo do periódico, lá no final, nas notas. E aí eles colocam, né? Tem, como eu falei, tem já a contribuição de autoria, já tem os papéis, né? Uma lista. Então eles vão lá e colocar, ó, concepção e elaboração do manuscrito. Fulano, fulano, fulano. Coleta de dados, análise de dados, discussão dos resultados, revisão e aprovação. E foi colocando cada um dos autores em que etapa desse processo eles participaram. Que esse artigo até que eu peguei, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 autores, né? Que é bastante. Então, por isso que depende muito, né, de cada área. Só para continuar mesmo aquela respostinha. Marcelo, só o seguinte. Oi. Fale. Uma dúvida. Publicação de TCCs por parte do orientador, colocando o orientando como primeiro autor, na forma de artigos em periódicos, é considerado autoplágio? Continuando. Um conjunto de TCCs na mesma área, é preferível publicá-lo em um periódico ou em vários eventos científicos, né, congressos? Tá. Vamos por partes, então. Ali na parte, ele fala publicação de TCC por parte do orientador, mas, na verdade, o orientador vai fazer a submissão, porque se ele está dizendo ali que o orientando vai estar com o primeiro autor, vai ter mais de um autor ali, pelo que eu entendi, né? Se vai ser autoplágio, aí é uma questão que a gente teve já a capacitação, que até foi o Orestes que deu, né? Onde foi abordado mais aprofundamente esse assunto. E, na verdade, se for uma publicação, então, de um artigo adaptado de um TCC, adaptado de uma dissertação, de uma tese, o melhor é que ele seja, verifica se a revista aceita, primeiro, esse tipo de submissão, e depois, lembre-se de colocar nas notas, né, avisar para o editor que esse trabalho é uma adaptação de outro trabalho já publicado, né, no caso, TCC, enfim. E aí a revista vai fazer a publicação mencionando isso, né, mencionando que é parte de um trabalho maior. Não sei se tu quer complementar, Orestes, sobre isso. A questão do autoplágio é você apresentar um trabalho, né, como se ele fosse original, como se ele fosse novo, e na verdade ele não é. Por exemplo, você apresentou um artigo em um evento, você pega o mesmo artigo e submete na revista. Então isso pode ser considerado autoplágio se você não deixa claro que aquilo já foi apresentado anteriormente ou se é literalmente o mesmo trabalho.
Mas como a Marcela falou, a gente tem uma outra, já tem uma capacitação gravada que trata sobre autoplágio. Mas é muito comum, a partir da conclusão de trabalhos de conclusão de curso, gerar artigos científicos, né? A partir da tese, a partir da dissertação e, em alguns casos, até mesmo de TCC. Mas isso é bom você conversar com o seu orientador, pedir orientação para ele, estudar com ele qual é a melhor estratégia para vocês seguirem. Isso, e daí ele perguntou se um conjunto de TCCs na mesma área é preferível publicá-lo em um periódico ou vários eventos de análise, né? Aí vai depender também de onde esse trabalho for aceito, né? Porque você pode submeter em periódicos e ninguém aceitar, ou só um aceitar, e de repente, num evento para a sua área, pode até ser mais interessante para dar mais visibilidade, e aí tem que analisar cada caso, né? Então, posso dar continuidade, Orestes? Pode sim. Beleza. Então, a Letícia falou para a gente, né, toda aquela parte de escrever o seu artigo. E aí, ok, meu artigo está pronto, lindo, maravilhoso. Eu fiquei lá não sei quantos meses ou até anos nessa pesquisa, né? E agora, o que eu faço? Porque a gente investe tanto nos nossos artigos, muitas vezes, né? São pesquisas que a gente se envolveu muito, nos deu um grande trabalho e a gente quer que aquilo ali seja esquecido, não quer publicar em qualquer periódico e aquilo ali ser esquecido, ninguém ler, ninguém ter acesso, ninguém encontrar, né? Então, por isso que é legal a gente avaliar bem, fazer uma seleção de periódicos adequados para a nossa pesquisa, né? Periódicos que são interessantes para a gente publicar esse artigo, porque ele vai ter repercussão, ele vai ser lido, ele vai estar disponível para as pessoas citarem e tudo mais. Uma das coisas, então, que eu gosto de falar muito, é a questão do acesso aberto. Eu privilegio pesquisas, enfim, estar numa instituição pública, que a gente escolha periódicos ter acesso aberto. Não vou aqui entrar profundamente, né, nesses conceitos, né, até porque a gente vai ter uma capacitação que eu falo ali a data no próximo slide, mas que a gente priorize publicar em periódicos que não cobram para nós, enquanto autores, para fazer a submissão, e também não cobrem dos leitores um valor para que eles possam ler aqueles artigos. Então, eu trouxe exemplos ali de três bases de dados, que é a DOAGE, Cielo e Portal de Periódicos da CAPES, que tem periódicos de acesso aberto e diversas áreas, né? Eu peguei esses justamente porque são bases que tem muitas áreas, periódicos de muitas áreas lá disponíveis, que são interessantes de a gente ir lá fazer uma varredura para encontrar aqueles periódicos que podem estar relacionados com a nossa pesquisa e que a gente pode atender os critérios para publicar. Então, como eu falei, para a gente entender mais sobre as bases de acesso aberto, vai ter essa capacitação aqui no dia 22. Ainda nem foi divulgado, eu estou aqui já divulgando antes aí para vocês, né? Vai ser também aqui pelo canal do YouTube, né, da biblioteca, então fiquem tranquilos, fiquem atentos, já marquem aí nas suas agendas. Vai se falar sobre essas bases aqui: Amélica, DOAGE, Google Scholar, Redalic, Redib e Cielo, que são todas bases de acesso aberto. Essa capacitação vai ser voltada para que vocês encontrem os conteúdos, né, para as suas pesquisas. Mas vocês também podem buscar periódicos para publicar nessas bases. E como elas são de acesso aberto, você não precisa estar logado na sua instituição, né, para ter acesso, como, por exemplo, Web of Science e outras bases que são pagas. Essas são gratuitas e elas representam mais a nossa publicação nacional e até da América Latina, né, porque essas outras bases grandes, Scopus, Web of Science, como eu disse, elas não têm tanto conteúdo assim da América Latina e do Brasil. Então, assim, não é o foco aqui, né? Então, não vou trazer dados sobre isso, mas essas bases que estão aí nesse conteúdo dessa capacitação tem muito mais material da América Latina, tá? Então, são muito, muito relevantes para nós. Vamos lá. Então, eu vou falar rapidamente daquelas bases ali, né? Começando pelo DOAGE, para que vocês possam iniciar ali uma filtragem. Porque o que acontece? Vai ter um monte de periódicos, né, da sua área.
E aí você tem que avaliar quais que você acha realmente interessante publicar, quais que você quer publicar, né? Se eles estão numa base de dados como o DOAJE, significa que é um periódico que passou por uma análise de critérios de qualidade. Tá? O DOAJE não é qualquer periódico que entra lá. Os periódicos, o editor solicita a entrada desse periódico na DOAJE e é feita uma avaliação com base em um monte de critérios, questionários, enfim, e aí se esse periódico for considerado adequado, ele entra para essa lista do DOAJE. Então, é realmente uma fonte interessante. E como a gente vê aqui, ó, tem mais de 14 mil periódicos, é uma base internacional, tá? Ela está toda em inglês, então ela tem mais de 133 países, tudo de acesso aberto, tá bom? Se não for de acesso aberto, não pode entrar aqui. E quando a gente entra lá no site, se você vier aqui no, na pesquisa e selecionar periódicos, e na pesquisa avançada, vai chegar nesta janelinha aqui, que eu não estou compartilhando a tela para a gente não ter problema de transmissão, né? Então, eu dei os prints aqui. E aí, a gente consegue ver quais são os periódicos que eles têm em diversas áreas. Aqui tem só algumas áreas, tem outras ainda, que a gente pode colocar aqui na pesquisa, por exemplo. Ah, eu quero pesquisar sobre botânica, preferencialmente em inglês, né? Vai ser mais fácil de encontrar os materiais. E aí você vai colocar aqui na busca e vai vir uma listagem dos periódicos que trabalham sobre esse assunto. E quando vier a listagem, é legal, porque já vem um pouquinho falando sobre a licença que o periódico adota, qual que é o tipo de avaliação, o site do periódico, a data que ele entrou no DOAJE, né? Os assuntos que ele aborda. Então, a partir daí, você já pode começar a ter uma ideia de periódicos para submeter, tá? Mas cuidado, porque como tem muitos, muitos, muitos periódicos, se você escolher 40 periódicos para analisar, você vai pirar, né? Então, vamos filtrando. A ideia é que eu vou mostrar para vocês é como que a gente pode filtrar isso para chegar no número menor de periódicos interessantes para a gente submeter. Ali, deixa eu só voltar aqui, ó, ali para baixo cortou nesse print, né? Aí eu tirei um print na tela posterior, que fala outros filtros que a gente pode usar. Então, eu posso pesquisar assuntos, eu posso pesquisar as licenças pelo país de publicação do artigo, vamos supor que eu quero publicar aqui no Brasil, então eu vou colocar, né, Brasil, eu quero em português, vou colocar em português. O tipo de avaliação, enfim, aqui eu posso fazer vários filtros para ir diminuindo ali os meus resultados da pesquisa, né? E também quando eu faço a busca aqui, eu posso pesquisar, colocar o ano, já escolher o ano de publicação desse periódico, né? Qual que é a instituição editora dele? Ah, eu quero publicar em algum periódico da UFSC, vou procurar aqui. Tranquilo sobre DOAJE? Alguma pergunta por enquanto, Orestes? Sobre o DOAJE, não. Nós temos outras perguntas, mas eu acho que dá para deixar para mais adiante. Perfeito. Seguindo, então, né? Outra base que eu trouxe é a Cielo, que é uma das mais famosas, né, de acesso aberto, aqui, iniciativa aqui, né, que temos no Brasil. Ela tem mais de 1.700 periódicos de 14 países. Vocês podem ver que a Cielo tem bem menos periódicos do que o DOAJE, porque ela é uma base que utiliza critérios ainda mais, eu ia falar critérios mais criteriosos, mas eles fazem uma análise maravilhosa. Restritiva, né? Restritiva. Pode ser, ela é mais restrita, né? Então, o periódico, ele tem que estar cumprindo mais critérios de qualidade para conseguir fazer parte do Cielo. Tá? Então, você não vai encontrar periódicos, por exemplo, que não fazem avaliação adequada pelos pares aqui no Cielo. E tem algumas formas de você encontrar essa listagem desses periódicos. Uma delas, aqui é um print da página inicial, quando a gente entra no Cielo, entra nessa página. Aqui embaixo, ó, vocês podem ver que tem várias áreas já, mas se você clicar aqui em periódicos, ele vai para esta janela, e aí você vai poder selecionar os assuntos, a área sua, para verificar quais são os periódicos que estão lá, e você pode pesquisar pelo título também, se já tiver um periódico em mente e quer saber se está no Cielo,
E é legal ficar atento, porque eles têm também os periódicos descontinuados nessa listagem. Então, é legal você ir nos periódicos ativos, porque os descontinuados pode ser que o periódico, de fato, nem publica mais, ou pode ser que ele simplesmente saiu da lista do Cielo, porque não cumpriu os critérios, e aí acabou sendo retirado, mas as edições anteriores podem estar ali disponíveis. Mas se você quer publicar no periódico que hoje esteja no Cielo, lembre-se de clicar aqui nos periódicos ativos. E aí, a outra forma, né, de buscar, lá na página inicial do Cielo, tem ali pesquisa avançada. Se você clicar em pesquisa avançada, ele vai abrir uma outra janelinha, meio parecida até com aquela do Doage, né, que vai vir aqui na lateral, os filtros. Aí você vai poder filtrar coleção, né, qual que é o país, que periódicos, né, vai vir ali uma lista com nomes de periódicos. Que idioma você quer, anos de publicação, áreas temáticas, que geralmente é onde a gente mais vai querer ir, né, para ver, ah, eu quero publicar sobre vulnerabilidade social. Quais são os periódicos que estão falando sobre isso? E aqui também você pode escolher o tipo de literatura, se é artigo, ensaio, entrevista, etc. E aqui do ladinho está meio ruimzinho de ver, mas é porque você tem que selecionar periódico na hora que for fazer essa busca, né? Por isso que eu coloquei aqui um quadradinho. Ótimo. Outra possibilidade é o portal de periódicos da CAPES, né, só que ela é uma possibilidade mais aberta, tem muitos outros, muitos periódicos ali, e não é feita essa análise mais criteriosa como Doage e Cielo, tá, mas você também pode, lá na página inicial vai ter essa janelinha, você vai clicar em periódico, na busca avançada você vai ter as áreas, quando clicar em uma das áreas, ele vai te trazer as sub-áreas mais específicas, para você ver ali o exatamente mais adequado à tua área de pesquisa. Lembre-se sempre de marcar periódicos revisados pelos pares, tá? E aí você pode fazer a busca. Vai vir uma listinha ali daqueles periódicos da sua área, tá? Você também pode buscar por ordem alfabética aqui. Vamos supor que daí você escolheu esse para ver com mais detalhes, ele vai abrir mais algumas informações, ó, revisado pelos pares, acesso aberto, disponível desde 93, e as categorias do periódico. Então, você não precisa fazer uma busca em todas essas bases, tá? Você pode escolher só uma delas, por exemplo, só o Doage, para fazer aquela filtragem inicial. Mas aí a gente sabe que existem muitos programas de pós-graduação que exigem que as publicações de vocês que estão aí no mestrado, no doutorado, ou que são professores, estejam em periódicos com classificação, por exemplo, A1, A2 e B1, no Qualis periódico. Então, aí, nesse caso, você vai ter que ir lá, né, inicialmente, verificar, pegar a avaliação mais recente que tem, que é a de 2013 e até 2016, porque a próxima avaliação vai sair somente ano que vem, referente ao quadriênio de 2017 a 2020. E aí você pode escolher a área aqui, né, da sua área de pesquisa, enfim, a área de avaliação, onde você quer publicar, e vai escolher, pode escolher aqui a classificação, A1, A2, B1, e fazer a listagemzinha ali de periódicos. Se o seu caso é pontuar, né, para o programa de pós-graduação, você não vai conseguir fugir muito disso, né, porque se publicar num periódico que não está avaliado aqui pelo Qualis, pode não valer aquela pontuação que tu espera, por mais que o periódico seja maravilhoso, esteja, assim, super atualizado, bombando. Mas ele era C lá em 2016, porque ele estava recém-iniciando. Não vai valer pontuação para você, né? Aí acaba que a gente fica meio preso nisso. Mas, assim, se não é essa a opção, se não é para pontuar no programa de pós-graduação, eu diria para você não ir muito atrás disso aqui, né, porque ele está desatualizado desde 2016, ele não pode ser considerado um critério de qualidade de um periódico, porque, como eu já disse um pouquinho antes, o Qualis é para avaliar programas de pós-graduação, não é para avaliar periódicos, então, não é a avaliação mais adequada. E possui, inclusive, periódicos predatórios na listagem, então a gente tem que tomar cuidado. E aí vocês perguntam, tá, mas o que são esses periódicos predatórios? Antes, deixa eu ver aqui, Oretes, tem alguma coisa em relação às bases? Temos algumas perguntas não relacionadas diretamente às bases. Uhum, pode fazer, vamos ver. Tá. Então, já vou começar pela pergunta do Antônio. Ele pergunta se a UDESC tem revista científica.
caso não tenha, como funciona a criação de uma revista científica? Ótima pergunta, Antônio, né? Antônio, sim. A UDESC possui atualmente 18 periódicos científicos em atividade, tá? É, até de repente dá para colocar aí no chat o link dessa página onde tem essa nossa listagem de periódicos, tem diversas áreas, tá? E periódicos também com classificações variadas aqui no Qualis, e que fazem parte de diversas bases de dados também, inclusive Doage. Tem muitos periódicos que estão no Doage. E para criar um periódico, existem, na UDESC, existem algumas instruções, tá? De repente ali, depois, me lembrem, se quiserem, ou me peçam, mandem e-mail ou alguma coisa assim, eu posso mandar um manual que a UDESC tem provisório para essa análise, porque normalmente os periódicos novos, eles estão relacionados a programas de pós-graduação, né? E existe uma avaliaçãozinha para incluir um periódico novo. A Cláudia, ela tem uma pergunta bem importante. O que significa avaliação pelos pares, que a gente fala tanto a avaliação pelos pares? Ótimo. Avaliação, os pares, quem são? São os outros pesquisadores, as outras pessoas que estudam sobre o mesmo tema que a gente, por exemplo. Eu pesquiso sobre competência e informação. Então, eu tenho vários especialistas, professores, pessoas que fazem doutorado, mestrado, etc., que pesquisam sobre a competência em informação. Então, essa avaliação pelos pares é o quê? Outras pessoas que são especialistas na mesma área do meu artigo vão avaliá-lo, vão ler ele, vão ver se ele é pertinente, se ele pode ser publicado, se ele tem potencial, se ele tem ineditismo, enfim, rapidamente, né? Só falando um pouquinho, mais ou menos isso. Quer complementar, Orestes? É uma revisão cega, né? O avaliador não sabe quem é o autor e o autor não sabe quem vão ser os avaliadores. É, isso se ela for duplo cega, é isso aí mesmo, porque existem vários tipos. Ela pode ser uma avaliação aberta, uma avaliação pelos pares aberta, em que existem periódicos que utilizam, em que o autor sabe quem foram aquelas pessoas que avaliaram o seu artigo, e os avaliadores sabem quem é o autor. E existe essa duplo cega, que é a mais comum, a mais utilizada, que é isso aí como o Orestes disse. Realmente o autor, ele não sabe quem avaliou, só sabe que foram especialistas da área, e os avaliadores não sabem quem é o autor. Temos mais perguntas, Marcela. A Mayara pergunta: então não vale a pena pagar para publicar, nem quando é capítulo do livro? Ah, então, preste muita atenção e tome muito cuidado, porque daqui a pouquinho eu vou falar dos periódicos predatórios, e também tem as editoras predatórias, então eu vou. Não é que não vale a pena, não sei, vai depender da sua área, não sei o que é comum na sua área, né? E o que você quer com isso, mas preste muita atenção, tome cuidado para não cair nesses predatórios que eu vou falar daqui a pouquinho. Tem uma outra pergunta aqui do Luiz que é interessante. Tem uma dúvida constante dos alunos nas pesquisas: de que forma balancear artigos, TCCs, dissertações, teses e livros na construção do referencial teórico? Pois, Letícia, Orestes, querem aí responder? Eu acho que não existe uma receita, né? Depende muito de cada área. Novamente, essa resposta padrão. Muitos artigos, TCCs, teses, dissertações, eles estão fundamentados em conceitos e teorias que estão em livros. Na nossa área, é muito comum a gente utilizar mais livros e artigos científicos, né? Eu acho que depende muito da área, por exemplo, na área da saúde. Se você vai comparar dados, você vai utilizar artigos, porque eles trazem resultados de pesquisas que foram realizadas recentemente. Então, novamente, não tem uma resposta pronta. Depende. Claro que você não vai construir um referencial teórico apenas com tese e dissertação, ou apenas só com artigos, né? Tem alguns professores que não gostam que os alunos utilizem muito letra cinzenta. Cinzenta a gente chama dissertação TCC. Essa é a minha perspectiva sobre a sua pergunta.
Tem mais perguntas, Gretchen? Posso dar continuidade por agora? Pode dar continuidade, mas vocês querem complementar a pergunta do Luiz? Não, eu acho que era isso mesmo, concordo exatamente com o que você falou. Joia, então. Beleza, vamos falar sobre os periódicos e editoras também, eu não coloquei aqui, mas é válido também, predatórios. Teve ali, então, uma pessoa, que eu infelizmente me esqueci o nome dela, né, que perguntou, não vale a pena eu pagar para publicar no capítulo de um livro? Vamos avaliar isso aí, vamos verificar se você não está caindo num periódico predatório. O que que são esses periódicos predatórios? Socorro! São periódicos que normalmente vão te prometer uma publicação rápida em troca de pagamentos de taxas. Desconfie dessa publicação rápida, porque, como a gente vai ver um slide aí na frente, o fluxo editorial, o processo de publicação de um artigo, não é rápido. Infelizmente, a gente gostaria que fosse, mas leva, às vezes, 6 meses, 12 meses, 24 meses para o teu artigo que tu submeteu ser publicado, porque é um processo lento. Ao menos, claro, para aqueles periódicos que estão publicando os pré-prints, que são artigos ainda não avaliados, né, que saem ali primeiro, ou também, ao menos que seja um tema de grande importância, que não dá para tu ficar esperando 2 anos, né, tipo, Covid agora, né, vai falar sobre um artigo do coronavírus, tem que sair para ontem, então, vai ter uma agilidade para que se publique esse tema. Mas, de modo geral, é um processo lento. Então, se alguém está te prometendo que vai publicar teu artigo, teu capítulo de livro em 4 semanas, em 2 meses, sei lá, desconfia, tá? Às vezes tu vai descobrir que tem essa taxa lá na frente, ninguém vai te falar que tem. Então, tem que ficar atento. Ah, mas qual o problema de eu publicar nesses periódicos predatórios, então? O problema é que eles não fazem essa devida revisão pelos pares dos artigos submetidos. Então, isso compromete a qualidade do que está sendo publicado naquele periódico, né? Outras pessoas, outros especialistas da área não leram o seu trabalho, não trouxeram contribuições para que você pudesse fazer aqueles ajustes, né? Que a gente manda um artigo, aí eles devolvem com correções obrigatórias. Aí a gente corrige e manda, aí às vezes pedem mais uns ajustes, a gente devolve. Mas isso daí é para a qualidade da comunicação científica. É isso que faz a ciência, né? Essa troca entre os pares. Se não existe isso, não tem como considerar que esse artigo, não tem como saber se esse artigo realmente tem seguiu os critérios científicos, né? É um artigo de qualidade. E também preste muita atenção, porque se você publicou, se apresentou um trabalho num evento, tem grande chance de você receber esse convite para publicar nesse tipo de periódico, tá? Eles mandam e-mail mesmo, para geral, que está lá com seu artigo de evento publicado nos anais do evento. Aí você vai receber esse convite, e aí já fica atento, né? Porque é um periódico de qualidade, ele vai ficar mandando e-mail pedindo aí para as pessoas publicarem, porque ele já tem uma lista gigante de avaliações para serem feitas, né? Então aqui a gente tem um exemplo, que foi até o e-mail que a Letícia, que está aqui com a gente, recebeu. Ela é, como vocês viram, bibliotecária, e ela recebeu um convite de um periódico, que eu ocultei aqui o nome para a gente não ser processados. Mas que é um periódico da área de matemática e estatística. E ela recebeu o convite não só para submeter a este periódico seus artigos já apresentados no evento, mas também para ser membro do conselho editorial, ela, bibliotecária, ser membro do conselho editorial de um periódico de matemática e estatística. Desconfiem disso. Não que uma bibliotecária não possa fazer parte do conselho editorial para ajudar, às vezes, na parte de normalização, mas estranhe. Né? Porque não é assim, convite para um conselho editorial, não é qualquer pessoa que pode fazer parte ali. Não que a Letícia seja qualquer pessoa, mas Não, ela é para, uma amiga. Marcela, que eles olharam meu histórico escolar lá da época do ensino médio, Marcela. Ah, também, ó. Viram que você tirava 10 em matemática e pensaram, vem. Nada mais justo do que fazer parte do processo de avaliação de periódicos da área científica da matemática. E estatística. Então, gente, isso daí, desconfiem, tá? Então, se vocês receberem um desses convites, bom, já acha estranho logo de início, mas pode ir lá verificar, vai que é sério, não sei, né? Vejam as publicações anteriores,
vejam se de fato esse periódico está publicando sobre o tema que ele se propõe publicar. Vejam se ele está indexado em alguma base de dados. Às vezes eles até mentem, tá? Eles colocam base de dados que nem existem na listagem de indexações. Verifiquem os membros, os editores, os membros do conselho editorial, quem são? São realmente pessoas especialistas da área de matemática, estatística, ou especialistas em publicação científica, algo que faz sentido essa pessoa estar ali? São de instituições reconhecidas, né? Verifica o processo de avaliação, e aqui a aflição institucional, eu já disse, né? Vejam os autores anteriores, se são realmente pesquisadores de instituições renomadas, enfim. São algumas dicas aí para a gente não cair nessa armadilha. Tem alguma dúvida sobre esse assunto dos predatórios ou Orestes? Já respondeu, Marcela. Ótimo, então. Beleza, então eu fui lá nas bases de dados e cheguei ali ao número de 10 periódicos. Tem 10 periódicos que me interessam de publicar. Como é que eu vou saber agora qual que eu vou escolher, né? A gente tem que entrar na página de cada um deles e verificar algumas informações. Eu vou dar 4 dicas básicas, anotem, né? Verifique o objetivo e o escopo deste periódico. Então, aqui eu tenho um exemplo da plataforma OJS versão 2, que é uma das plataformas mais utilizadas para os periódicos, assim, todo mundo, assim. Mas pode ser que tenha um outro layout, um outro design, tá? Só peguei um exemplo aqui da revista Urdimento, que é uma revista de teatro da UDESC. Então, quando a gente clica ali no sobre, que vai ter geralmente uma abinha, assim, com as informações, né? Uma aba, não, um menu. Você vai clicar no sobre e vai ter várias informações aqui, eu não sei se está dando para ler, mas aqui a gente vai conseguir clicar, por exemplo, no foco no escopo e vamos analisar. Esse periódico publica sobre o tema do teu artigo? Eu vou publicar sobre linguagem teatral. Será que tem aqui? Será que tem a ver? Porque se eles não falarem sobre isso, não tiver absolutamente nada a ver, eu nem vou te submeter aí, porque eu não vou perder meu tempo, né? A gente já sabe que demora tanto o processo de avaliação. Perder tempo submetendo em periódicos que não tratam do meu assunto, não há necessidade, né? Vamos verificar uma forma também de você ver se ele publica sobre o seu tema, é pegar suas palavras-chave ali do seu artigo e colocar aqui na pesquisa, né? Vai abrir uma barrinha ali de pesquisa e veja se existe alguma publicação anterior sobre esse tema. Outra questão legal é a periodicidade. Por quê? Porque se tem a revista que tu escolheu, ela diz que ela é anual, poxa, vai demorar 12 meses para ela publicar um número. Então, quanto tempo vai levar para o teu artigo ser publicado? Né? Se ela diz que ela é trimestral, vai lá dar uma olhadinha se ela realmente está cumprindo a periodicidade. Pô, ela está dizendo que é trimestral, mas na verdade ela só publicou uma vez em 2019 e nem publicou em 2020. Vale a pena eu tentar submeter meu artigo aí? E se ela for publicação contínua, que é uma nova tendência, nem tão nova assim, mas é uma tendência para periódicos científicos, é o quê? Eles não esperarem fechar o número para publicar de 6 em 6 meses. Conforme o teu artigo for avaliado, aprovado e feito toda a revisão, ele já vai para o ar. Então, é mais rápido. Né? Então, poxa, se eu estou em dúvida entre 2 periódicos, um é semestral e o outro é publicação contínua, de repente, essa publicação contínua vai publicar mais rápido o meu trabalho, né? E a gente tem pressa, porque, poxa, eu mesma agora, recentemente, tive um trabalho aprovado, publicado em 2020, que eu comecei a escrever em 2016, tá? O negócio é lento mesmo. E os indexadores? Os indexadores é o terceiro item que eu digo que é bem legal vocês analisarem, porque vai dizer em que base de dados esse periódico está indexado, em que base de dados estão os artigos desse periódico, ou a listagem desse periódico. E isso é legal porque vai dar mais visibilidade. Se esse periódico não está em lugar nenhum, a pessoa vai encontrar como o teu artigo. Em compensação, se ele está no Google Acadêmico, se ele está no Doage, se ele está no Redib, se ele está no América, é bom porque tem mais pessoas que vão ter possibilidade de encontrar o teu trabalho. Né? Quando forem lá fazer buscas no Doage, vão encontrar o teu trabalho. Então, é muito, muito bacana a gente prestar atenção nisso, na questão dos indexadores. E o quarto item é as diretrizes para os autores.
Tá? Aqui eu trouxe um printzinho de também da mesma plataforma anterior, só que na versão 3, tá? Então, tem muitos periódicos que vão ter essa carinha aqui, e eles vão ter esse sobre, onde a gente clica no sobre a revista, e vem todas aquelas informações anteriores ali do foco, do escopo, etc. Aqui nas submissões vai ver as diretrizes para os autores. E o que, que a gente tem que se perguntar nesse ponto? Leiam as diretrizes para os autores, tá, pessoal? É uma dica muito importante para a gente não ficar perdendo o mesmo tempo, como eu disse, né? Que tipo de trabalho aceitam? Poxa, esse meu trabalho é uma entrevista. Uma entrevista com alguém importante lá da minha área. Verifique se essa revista aceita submissão de entrevistas, porque sim, é muito comum publicar entrevistas. É um ensaio, não é bem um artigo, veja se aceita. É um trabalho adaptado da minha dissertação, eles aceitam isso? Ou não, porque às vezes não aceita, só que é inédito, não quer resultado de outras pesquisas. Então, dê uma olhada nisso. Outra pergunta, quais são as normas de apresentação? Eles pedem a ABNT, né? Porque a Letícia ali falou para a gente, uma regra geral de apresentação de artigos da ABNT, mas pode ser que se peça de uma outra forma, né? Como ela mesma disse. Número de páginas, não tem padrão, cada periódico vai ter a sua própria regra ali. Então, eles vão, às vezes, colocar, ah, precisa que tenha tantas mil palavras, ou limite máximo 20 páginas, ou limite mínimo, artigos de no mínimo 15 páginas, depende. Você vai ter que ler as diretrizes para os autores para saber. Idiomas também é importante, porque daí, se o teu artigo for em espanhol, e aquele periódico não aceita, nem submeta ali, né? Às vezes, também, eles pedem que o resumo esteja em 3 idiomas. Português, espanhol e inglês. Então, ai, poxa, eu não tenho como fazer agora espanhol, não vou ter como pagar um tradutor, não tenho ninguém que fala espanhol, não tenho condições de fazer isso agora. Verifica se você vai mesmo submeter nessa revista. Quais são as condições para a submissão? Se eles pedem que seja inédito, original... Que é o que eu falei da questão de trabalhos que você, por exemplo, já apresentou num evento. Eu apresentei um resumo num evento, e aí agora eu fiz um trabalho maior sobre esse tema e fiz um artigo, né? Meu resumo publicado nos anais do evento tinha 2 páginas, e agora meu artigo tem 20 páginas. Ele é diferente, mas ele não é 100% inédito, né? Porque já foi publicado um resumo sobre isso naqueles anais. Verifique se esse periódico aceita esse tipo de adaptação. A avaliação também é interessante para você saber. E aí, é duplo cego, como a gente falou anteriormente, né? Ou é sistema aberto, que o autor e os avaliadores sabem o nome um do outro. Ou no duplo cego, que é o caso que abre, né? Você não sabe quem é o artigo e vice-versa. Alguma pergunta dessa parte, Orestes? Sim, temos algumas perguntas. É antiético submeter artigos na revista da instituição que eu faço parte? Quem perguntou isso foi o Matheus. Isso depende muito, porque assim, tem revistas que não publicam, por exemplo, a Encontros Bíblia, uma revista de ciência da informação da UFSC, que não costuma publicar de autores que são afiliados, que são da UFSC, né, os professores ou alunos de lá. Então, você tem que dar uma olhadinha nessas políticas aí também do periódico. Pode ser que ele aceite, pode ser que não. Na UDESC, você, por exemplo, essa urdimento, que foi ali uma que eu citei o exemplo, né? No print ali do slide anterior. Eles aceitam que professores, que alunos da instituição pública passa por todo o processo de avaliação às cegas, né? Duplo cego, como qualquer outro artigo. Mas eles aceitam, então também vai depender de cada área, de cada periódico, assim, não tem uma resposta padrão, eu acho, né? Não sei se você quer complementar, Orestes. Não, tá certo, é isso mesmo que você falou, só alguns chamam que não aceitam endogenia, né? Que é pessoas vinculadas de um mesmo programa, departamento, publicar na revista do departamento, do programa, mas é isso mesmo que tu falou. Bom, nós temos uma outra pergunta, do Rafael. Ter poucos ou mínimo possível de artigos publicados compromete uma carreira acadêmica? Então, também parece que a gente tem aquele disco do depende, né? Mas é porque é verdade, realmente. Depende da área,
como assim vai comprometer uma carreira acadêmica? Se você for participar de um concurso para professor efetivo, em que você tem concorrentes que tem vários artigos, você tem menos artigos publicados, e o artigo valia uma pontuação maior, provavelmente você vai ficar numa posição inferior nessa classificação aí, né? Ou vai ter que se superar muito na aula que você fale naquela avaliação desse processo seletivo. Então, não é nem que compromete, mas vai depender, eu acho, da onde você quer chegar, né? E dos seus pares, da sua concorrência, né? Bom, aqui nós temos, eu acho, um comentário da Clarice. Não é manter os pesquisadores na sua torre de marfim e restringir a extensão. Acesso à sociedade num todo. Assim, se Roma fale com os romanos, universidade é pesquisa, ensino e extensão. Eu acho que ela quis fazer um comentário, né, em relação ao que a gente estava falando antes. A Brenda faz uma outra pergunta. Algumas revistas disponibilizam o modelo do arquivo documento com a formatação. Onde encontro isso? Ótimo. Nas diretrizes para os autores. É, ali, né, provavelmente onde está as submissões, nesse tipo de layout. Nesse tipo de layout aqui embaixo vai ter, né, as diretrizes para os autores. E normalmente eles já vão dizer se tem algum tipo, qual fonte, qual tamanho de letra, quantas páginas, e se já tem um modelinho pronto. Então eles já vão colocar ali para você. Pode seguir, Marcela. Ah, posso seguir? Beleza. Vamos para o próximo, que é aqui sobre um pouquinho do processo de publicação. É mais para que vocês possam entender por que que às vezes demora tanto, ou enfim, é bacana a gente entender esse processo, né? Que não chega para nós de uma forma muito transparente em alguns momentos. Então, você aqui, o autor, né? A autora teve lá, né, durante um ano de pesquisa, se a sua pesquisa gerou um artigo científico lindo e maravilhoso, e você quer que as pessoas leiam esse seu artigo. Então, você vai enviar ele para um periódico. Lá pela plataforma online, né? Você leu, você fez todo o seu processo de seleção do periódico mais adequado para a tua pesquisa, foi lá, submeteu, seguiu todas as normas e está aguardando. Esse documento vai chegar às mãos do editor do periódico. E ele vai se fazer a seguinte pergunta: esse artigo atende todas as orientações para submissão? Ele vai verificar se você seguiu o objetivo e o escopo da revista, se seguiu todas as normas lá que eles colocaram no site. Se você não seguiu, você já vai ser rejeitado de início, né? Então, por isso que é legal a gente já ler tudo para não correr o risco de ser rejeitado logo de início. Ah, não, ele seguiu, tá tudo certo, dá para a gente mandar para avaliação. Aí o teu artigo vai chegar lá nos avaliadores, né? Que são esses pares que a gente comentou, esses especialistas da sua área de pesquisa. Quantos? Bom, cada revista vai ter ali seu método de trabalho, tá? Em geral, pelo menos dois avaliadores. Pelo menos, então, duas pessoas vão ser convidadas pelo editor, tudo ali pela plataforma, né? Pelo fluxo editorial. Vão ser convidados a darem uma lida, né? Darem uma lida, não, a ler, né? O teu artigo e dizer, dar um parecer, indicar se é um artigo que pode ser avaliado, ou se pode ser, perdão, publicado ou não. Então, eles vão ler e vão dar a sua opinião. Pode ser que haja necessidade, pode ser que tenha um empate, né? Um avaliador diz que orienta a publicação, outro orienta a rejeição, e aí esse editor pode chamar um terceiro avaliador para ver ali o que que ele acha. E aí eles vão dar as justificativas deles, vão dizer o que que deve melhorar no artigo, por que que ele é bom, por que que não é. E se o teu artigo for considerado adequado para aquele periódico, os avaliadores vão indicar a publicação. E aí ele vai passar para a parte de edição, né? Vão fazer revisão gramatical, revisão de normas, de acordo com as normas do periódico, se é a ABNT, né? Vão colocar lá na ABNT, se é a APA, vão colocar na APA. Vão fazer uma análise se tem plágio, se não tem plágio. Aí vai talvez voltar para você algumas vezes aí, né? Corrigir isso, corrigir aquilo que o outro, envia de volta.
lê se está tudo ok para a gente publicar, está tudo ok, beleza, e aí você vai ficar feliz, porque você vai ter o seu artigo finalmente publicado, depois de não sei quantos anos que você começou a escrever e fazer essa pesquisa. Então, é um processo lento, por isso que às vezes demora tanto tempo, tá? Uma coisa importante também é que essas pessoas todas, principalmente nas instituições públicas, né, ninguém recebe nada para ser financeiramente, né, para ser avaliador. Não há um pagamento periódico, não faz um pagamento mensal para o editor editar esse periódico e nem para os avaliadores avaliarem os artigos. São professores, são pesquisadores, pessoas que já têm um monte de outras atividades que se propõem por entender da importância disso, porque eles também querem publicar, então eles também precisam que os avaliadores avaliem os seus trabalhos, e aí eles se propõem a avaliar um periódico, ou se propõem a editar um periódico em nome dessa comunicação científica, né, ou de pontos lá para o seu currículo Lattes, enfim, mas é voluntariamente, né, então por isso que demora tanto. E aí eu tenho umas dicas finais que valem ouro, como eu digo, né? Primeiro, gente, vamos buscar o ineditismo, né? Vamos publicar trabalhos que tragam algo inédito. Pode até ser um assunto já que se fala muito, mas vamos procurar um viés novo, né? Um tipo de análise nova, um tipo de método diferente, algo que torne esse meu artigo realmente vale a pena, que vai fazer com que um periódico queira publicá-lo. Outra coisa é cuidado para não cometer plágio, né, a gente já falou aqui nessa capacitação, que já temos uma outra capacitação sobre o tema, porque se você publicar um artigo com plágio e alguém perceber, ele vai ser retirado do ar. Se você submeter um artigo com plágio e o editor perceber antes de publicar, ele vai rejeitar o teu artigo, então tome muito cuidado com isso. Outra dica bacana é acompanhe a frequência da sua submissão. Por quê? Vamos supor que você submeteu seu artigo, passou 2 meses e ele ainda está aqui na mão do editor. O editor nem passou para frente. Poxa, será que vale a pena continuar nesse periódico aí? Ou será que, de repente, não é legal mandar um e-mailzinho para o editor dizendo que você vai retirar esse periódico de lá, desculpa, esse artigo de lá, e vai submetê-lo em outra revista? Né? Então, tem que ficar, é bacana acompanhar isso daí para ver, né? Às vezes também os e-mails vão para a caixa de spam, e-mails de pedidos de correções obrigatórias, você pode perder o prazo, então é legal você ali ficar acompanhando com frequência como que está a sua submissão ali na plataforma do periódico. Isso daqui é extremamente importante, submeta seu artigo em apenas um periódico por vez. Tá? Não tente dar uma despertinho, não, de pegar lá o teu artigo e mandar logo para 4 revistas. Porque pode ser até que o mesmo avaliador, o mesmo especialista, seja convidado em 2 periódicos para avaliar o teu artigo. E aí ele vai dizer, opa, já avaliei esse artigo para outra revista. A pessoa aqui não foi honesta. Né? Porque geralmente ali nas normas de submissão eles colocam, né, que seja um artigo que não esteja sendo avaliado em nenhum outro periódico. Então, é uma questão ética a gente mandar uma vez, um periódico por vez, o nosso artigo. E aí, se não foi aceito, ou se está demorando demais, ou se a gente simplesmente não quer mais naquela revista, a gente manda um e-mailzinho para o editor e pede para o editor retirar o teu artigo da avaliação e aí, sim, submete no outro periódico, tá? E uma dica para fazer essa seleção de que revista eu vou publicar é usar uma ferramenta ou um checklist para organizar a seleção do teu periódico, porque... Imagina, você entrou lá no Doage, lá no Cielo, e encontrou 10 revistas que pode ser que você tem potencial de receber o teu artigo, né? Aí você foi lá, leu o Foco Scope, aí já, esse número já reduziu para 7, aí viu que um deles não é tão indexado assim, aí reduziu para 5, e aí você vai ficar ali com um plano A, B e C, tá? Com um periódico que você vai submeter primeiro, mas tem umas outras opções. E aí é legal você usar ou uma planilha no Excel, ou o próprio Trello, que é uma ferramenta online para isso, ou qualquer outra que você goste, escrever num papel, que seja. Mas até para você não precisar repetir esse processo de busca do periódico várias vezes. E se você já tiver ali, por exemplo, 4 periódicos bacanas para você submeter as suas pesquisas, você pode submeter a sua pesquisa número 1, um desses periódicos, a sua pesquisa número 2, em outro,
Aí, um rejeitou, você pode retirar e tentar novamente em outro artigo, em outro periódico, e por aí vai. E é isso, gente, da minha parte aqui. Agora eu acho que estamos abertos às perguntas. Muito bom, Marcela, muito bom, Letícia, parabéns, ótima apresentação, foi muito esclarecedora, muito didática, só elogios. Obrigada. Obrigada, Orete. Eu acho que tem uma pergunta, né, a Clarice, eu vi que a Clarice perguntou aqui, ela menciona sobre a questão dos artigos científicos em inglês, né, Clarice? Que eu comentei lá no começo, para quem não estava presente, quem chegou um pouquinho atrasado, talvez, eu comentei lá no começo que a maioria das revistas científicas, elas estão pedindo que o resumo, o título e as palavras-chave, além de serem escritas em português, que é o nosso idioma, que elas sejam também escritas em inglês. Por que isso? Porque a gente vai ter um alcance maior, né, desses artigos, se eles tiverem também a versão em inglês, né? No caso, não é publicar somente em inglês, é publicar em português, mas com um resumo, com as palavras-chave em inglês, pois assim a gente amplia. Então, a gente amplia para as pessoas que acessam esse documento em português, então elas vão conseguir recuperar esse documento e vão conseguir também recuperar esse documento em inglês, porque vamos ter o título, o resumo e as palavras-chave nesse outro idioma, né? A Clarice comenta que é uma preocupação, né, essa questão de que a universidade acaba ficando encastelada, né? Ou seja, a universidade acaba com as suas publicações não alcançando o seu público, a população em geral. Fica assim, nós ficamos dentro da universidade conversando com a própria universidade. E eu acho que isso é uma crítica que vem sendo construída há um tempo, assim, nos últimos anos, realmente dessa aproximação com a comunidade em geral, né? A gente sair ultrapassar os muros da universidade, né? E para isso, eu acho que essa questão do idioma, né? Porque tu escrever o resumo e as palavras-chave em inglês, ela não vai restringir, pelo contrário, elas vão ampliar. Então, nós vamos ampliar para além do português, vamos ampliar também para o inglês, certo? Infelizmente, né? Ou felizmente, esse é o idioma que é mais utilizado na academia, né? O inglês. Então, pode acontecer de vocês terem necessidade, né? Serem cobrados pelos periódicos e que vocês tragam esses elementos pré-textuais, tanto no idioma vernáculo, no idioma português, quanto no idioma estrangeiro, que normalmente é o inglês. Certo, gente? Acho que era isso. Não sei se eu respondi, Clarice. Se não, pode colocar ali nos comentários. Eu acho que era isso, pessoal. Não temos mais nenhuma pergunta até o momento. Então tá, gente. Obrigada pela participação de todos. Depois a gente vai deixar esses slides na descrição do vídeo. Assim que encerrar a capacitação, a gente vai subir lá o link para vocês fazerem download. E os links que a gente comentou aqui na apresentação também estão na descrição do vídeo, que vai ficar gravado, vai ficar salvo aqui no nosso canal do YouTube. Muito obrigada, gente. Isso, muito obrigada. Aproveitar para agradecer Orestes, Letícia e toda a equipe aí que está nos bastidores, a Daiane, a Luísa, acho que esqueci de alguém. Gente, chegou perguntas, não finalizamos. Daniele, tem uma pergunta. Depois tem outra, do Luiz. Com relação à tradução para o inglês, é necessário que seja traduzido por profissional com certificação para revistas de qualizar? Olha, de modo geral, vai depender muito do periódico, porque essa coisa do qualizar é aquilo que eu falei, o qualizar que a gente tem, ou a avaliação é de 2016, muita coisa já mudou. Então, às vezes, tem periódico que era qualicer, mas que hoje em dia está muito mais criterioso e obedecendo aos critérios de qualidade científica, muito mais do que aquele lá que antigamente era A, né? Então, não necessariamente esse daí vai ser o filtro para você. Para que um periódico defina o que que ele vai cobrar dos seus autores, né?
E se houver, você vai ter que verificar nas normas de submissão, se eles vão pedir essa tradução certificada, sim ou não, né? O Luiz está perguntando, quero saber por onde vocês montaram a apresentação e se a gente pode trocar ideia sobre esse design. Muito bom. Luiz, a apresentação ela foi montada no... Acho que é a estrutura, né, que ele está falando, né, do design, né? A apresentação ela foi feita no PowerPoint, mas a gente tem uma equipe de design aqui na biblioteca, que até vou citar aqui os nomes, a nossas bolsistas, a Débora e a Isadora, e nós temos uma coordenadora que é do projeto de identidade visual da Biblioteca Universitária, que é a Annelise, que elas nos dão super suporte, elas que criaram esse modelo de apresentação. Essas figuras que a gente inclui na apresentação também foram elas que disponibilizaram, então a gente tem um suporte muito legal dessa parte de design aqui na biblioteca, como quem acompanha nossas mídias sociais também observa por lá, né? A criatividade e o design lindo que elas desenvolveram para a gente. Acho que era isso, né? Não sei se respondi a pergunta. Eram essas as perguntas, então acho que a gente chegou ao fim de mais uma capacitação ofertada pela Biblioteca Universitária. Na semana que vem, na quarta-feira, teremos outra, que é sobre apresentação de trabalhos acadêmicos, ou seja, a NBR 14724. Já estão convidados, será no mesmo canal, mas é quarta-feira da semana que vem, às 14 horas. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Até mais.